11 vitórias e 8 derrotas, a equipe do Fortaleza é o 14º na tabela de classificação, são 5 vitórias e 16 derrotas, brigando para chegar perto das equipes que passam para os playoffs. Sejam todos muito bem-vindos, eu sou o Gerson Júnior, estou ao lado do Bruno Hans para os comentários dessa partida. De um lado, Bruno, a equipe do Paulistano, que tenta fazer valer o seu mando de quadra, e a equipe do Fortaleza, que vem de derrotas seguidas, mas que precisa vencer, até porque está apenas uma vitória atrás do Brasília, que seria aquela equipe que fecha os 12 que se classificam para a próxima fase. Dá para esperar um jogo com um nível de tensão um pouco alto, ou o Paulistano é muito favorito? Boa noite. Boa noite, Gerson. Um abraço a você e a todos que nos acompanham. Dá para esperar um jogo equilibrado, porque o NBB é assim. Não tem ninguém que entre em quadra com garantia de vitória por 10 pontos ou mais. Isso poucas vezes é garantido de fato. A equipe do Fortaleza Basquete Cearense enfrenta, sim, as suas dificuldades. A sequência não é boa e conforme o retorno vai avançando, a possibilidade, a pressão para buscar uma vaga no playoff aumenta. Já do lado do Paulistano, é uma equipe muito jovem, muito boa, que corre muito a quadra inteira, mas que tem ainda em alguns momentos a dificuldade para fechar o jogo. Foi assim, inclusive, na última derrota contra o Corinthians. Jogo apertado que o Paulistano comandou grande parte do placar e no finalzinho o Corinthians, mais experiente, conseguiu fechar o jogo e acabou levando a vitória aqui por um ponto na semana passada. O time do Paulistano é muito bom, não começou bem, depois teve uma crescida muito grande de rendimento. E agora precisa manter esse mais alto nível para se posicionar bem na tabela. O Paulistano é favorito, está em casa e vive um melhor momento na competição. Quem chega agora na transmissão trazendo as primeiras informações dessa partida, o repórter Alexandre Oliveira. Tudo bem, Alexandre? Boa noite. Alexandre? Pô, tá bravo comigo? Tá bravo. Perdão, Ale Oliveira. Fala, Gerson. Tudo bem? Você reparou alguma coisa diferente em mim? Vou dar um tempo para você descobre. Cortou o cabelo. Tem que tirar o GC. Agora... Deixa eu ver. Ah, não. Ele tá com uma camisa toda especial. Aê, garoto. Cara, detalhista é outro nível, outro nível. A camiseta do Jogo das Estrelas, que vai acontecer em Belo Horizonte de 13 a 19 de março. A gente vai usar aqui já para avisar você de casa que vai ter essa semana fantástica acontecendo, quase aí no meio do mês que vem, falta pouco tempo. Já dá para você ir se preparando para acompanhar aqui com a gente o Jogo das Estrelas, que vai ser imperdível. Vamos falar do jogo? O time do Paulistano tem um desfalque para o jogo de hoje, o Brunão. O Brunão teve uma lesão no joelho, tá fora do jogo. O Brunão, que é um jogador forte, de briga no garrafão, um jogador importante pro Paulistano. Não vai ter ele. Em compensação, tem uma estreia. Samuel, o Samuel que jogava no Minas, tá aqui. Né? O garoto novo vai ser o seu primeiro jogo no NBB com a camisa do Paulistano. Vai ajudar a equipe do Demetrios para enfrentar a equipe do Fortaleza. A equipe do Fortaleza hoje, se você mostrar, que eu pedi pro Batata mostrar, ó, estão perfilados. Tem 10 jogadores, porque dois estão fora e por conta de lesão. O Felipe Mota torceu o tornozelo na última rodada contra o São Paulo. E o CJ Williams foi desqualificado e vai cumprir um jogo de suspensão, Gerson. Valeu, Ale. Trazendo as primeiras informações deste confronto. Equipes perfiladas. Nós vamos para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Daqui a pouquinho a gente segue trazendo mais informações, falando também do Jogo das Estrelas. Está chegando a hora em março lá em Belo Horizonte. Vamos então com a execução do Hino Nacional Brasileiro.
e no Nacional Brasileiro executado aqui no ginásio Antônio Prado Júnior. Seguinte, falamos do jogo das estrelas. Já põe aí na sua agenda, coloque no seu celular que está chegando o jogo das estrelas em março. A gente põe na tela para você de 13 a 19 de março lá na Arena UniBH em Belo Horizonte, imperdível. Você vai curtir também aqui no YouTube do NBB. Bora colocar a classificação na tela para a gente ver onde as equipes estão brigando. O NBB está no seu segundo turno. Está aí na tela para você. O Franca, líder da competição. 20 jogos, 20 vitórias. Os quatro primeiros têm ainda o Flamengo, São Paulo e 1, 2, 3, Minas. Estariam classificados para os playoffs Pinheiros, Corinthians, Paulistano, Bauru, São José, Unifacisa, Caxias e Brasília. União Corinthians, Fortaleza, Pato Basquete, Rio Claro e Cerrado, brigando por uma vaga entre os 12 primeiros que se classificam para a próxima fase. Que põe na tela para você também aí a nossa rede social, para você seguir o NBB em todas as redes sociais. Está aí na tela para você, no NBB Oficial no YouTube, @NBB no Instagram e Twitter, e no TikTok, @NBB Oficial. Aliás, também estamos ao vivo no TikTok do NBB. Agora sim, está todo mundo já posicionado. Chamar o Ale Oliveira para bater um papo com os treinadores, né? Para falar sobre essa expectativa do jogo. Um jogo que promete, promete demais. Vale muito para as duas equipes. Paulistano precisa voltar a vencer jogando em casa. A equipe do Fortaleza precisa da vitória para colar nas equipes que se classificam para os playoffs. Fala aí, Ale. Estou aqui do lado técnico do Paulistano, Demetrios. Primeiro, boa noite, Demetrios. Tudo bem? Como você vai enfrentar o time do Fortaleza? Entrando, porque hoje está comentando, né? Pelo momento do Paulistano, o momento Fortaleza entra como favorito, né? Ou você tem outra conotação para dar para esse jogo para vocês? Boa noite. Boa noite a todos. É, isso é só na teoria, né? A teoria não entra na prática, né? A gente tem que entrar e jogar. A gente já viu vários resultados aí durante o campeonato que, às vezes, um que não era favorito ganhar uma moral durante o jogo e acabar vencendo. Então, acho que a gente não pode ficar pensando nem olhando as posições de tabela. Nós temos que pensar no trabalho, pensar no nosso foco, partir do princípio defensivamente que a gente tem que buscar uma melhora a cada jogo, a cada momento, e manter uma consistência ofensiva também, que não adianta nada se defender bem e não atacar bem. Então a gente vai nesse foco, independente das posições das duas equipes, a gente vai no foco de determinação defensiva. Favoritismo é só enquanto a bola não sobe, né? Daí tem favoritismo. É, porque aí você acabou se iludindo, né? Se iludindo. O Fortaleza fez um belo jogo contra o São Paulo, quer dizer. Então, em qualquer momento, você pode ser surpreendido. Então, o mais importante é entrar firme para não acontecer isso. Deixa eu chamar o Espiga aqui. Espiga, por favor, eu gosto de fazer essa brincadeira rapidinho. Gerações, né? 7-3, 7-3, não parece, e 7-2. Tá bem, né? Não tem nem cabelo branco, cara. Ah, isso aí é carioca, né? Praia, Rio de Janeiro. Faz colorido, né? Facilita. Te ajudou no comecinho? Ah, pra caramba, lógico. Geração, a gente pegou uma seleção junto e não vou falar a idade, senão piora, né? Se bem que você já... 89. Então, e foi muito legal porque as gerações vão crescendo, de estado diferente, então sempre vai ajudar. Legal. Lembra bem do Demetrios no comecinho? Claro, pô. Era o armador que enterrava, dava uma escravada animal de canhota e tal. Jogava no Corinthians e aí já tinha os embates de seleção carioca e campeonato brasileiro, seleção paulista. Aí depois jogamos junto no Fluminense, um período pequeno. Da mesma geração. São daqueles jogadores, né, atletas que inspiram a gente, né? Que eles da mesma idade, pô, olha o Demetrios fazendo aquilo, eu vou fazer também e tal. Esse tipo de coisa. Aí fomos desenvolvendo amizades, umas vezes um pouco mais próximas, outras um pouquinho mais distante, mas sempre com muita admiração. Muito legal. Vou liberar você, boa. Obrigado. Só elogiou, é agora que eu quero ver. Bom, a situação de vocês é buscar uma vitória depois de muito tempo. Mas tem alguns desfalques importantes, né? Dois desfalques, o time fica com um cobertor mais curto hoje, com 10 atletas hoje em quadro. Como é que é administrar esse quebra-cabeça para enfrentar um paulistano? Controlar a frustração, né? Depois da tomada de atitude da arbitragem no último jogo, a gente continua não concordando e prejudica jogador titular, se tirou do jogo, tira de um próximo jogo, mas agora acho que a gente tem que pensar para frente, né? Acho que temos jogadores que estão rodados, que têm jogado bastante, que estão em processo de evolução. E é isso aí, não vou ficar contando muito com quem não está. Tem que contar com quem está, né? E eu confio bastante nesses atletas que estão hoje aí na quadra. Legal, vamos com a vitória. Obrigado, boa noite, bom jogo. Valeu. Valeu.
O Gerson, eu ia pedir dicas capilares pra ele, porque o cabelo não tem um fio de cabelo branco, mas acho que pra você não ia fazer tanto efeito, né? Mas, enfim, se precisar, tamo aí. Valeu, hein? O pessoal fala, nossa, Gerson, você tá brilhando. Fala, não, só a testa mesmo. A calvície é uma beleza. Mas, enfim. Seguinte, você já sabe, todo dia que tem jogo do NBB, tem também o Território NBB, com esse garoto que tá aqui do meu lado, com o Bruno Hans, lá no Spotify. Rapidinho, dá pra você entrar, ouvir antes do jogo começar, hein? Pra falar sobre os palpites das partidas de hoje, falar também da rodada passada e você vir palpitar e brincar com a gente, não perde essa chance. Falando no Território NBB, seguinte, pra você se cadastrar no sportsbet.io, tem o nosso código, aquele código especial pra você fazer o seu primeiro depósito, R$50 ou mais, com o código NBB você ganha uma aposta grátis de R$25, imperdível. Beleza? Seguinte, como eu disse, além deste confronto aqui no ginásio do Antônio Prado Júnior, aqui no Clube Atlético Paulistano, temos outros dois jogos válidos pelo NBB. As partidas começam às 7h30 da noite. Lá no Vale do Paraíba, interior de São Paulo, tem São José e equipe do Pinheiros, no mesmo horário, em Pato Branco. No SESI, lá em Pato Branco, tem Pato Basquete e Caxias. As duas partidas às 7h30 da noite. Pela BSLA, a gente vai acompanhar também aqui os resultados. Enfim, tem Instituto e Flamengo a partir das 8h da noite. Flamengo atuando pela BSLA. São jogos nesta noite de segunda-feira. Você pode participar com a gente, manda a sua mensagem, interage conosco, deixa o seu like, vem fazer mais esse jogo aqui no NBB. Faltando um pouco mais de 5 minutos para o início, 8 minutos para o início deste confronto, vamos colocar na tela então as escalações desse jogo, deste confronto entre Paulistano e a equipe do Fortaleza. Está na tela para você, a equipe do Demetrios, com 34, Nate Barnes é o armador, 32, o Barbosa é o ala, 33, Gui Abreu, ala, 13, Alex Dória é o pivô, e o 10, Vitão, também pivô, essa equipe do Paulistano. Do outro lado, Fortaleza Basquete Cearense de Flávio Espiga, 5, Davi é o armador, McLaren é o número 22, ala, armador, 13, Thiago é o ala, 33, Pinheiro, ala, pivô, e o 6, Ronald é o pivô dessa equipe do Fortaleza. Arbitragem para o jogo de hoje, tá aí na tela para você, Andréia Regina Silva, que é de São Paulo, o Cauã Santos de Minas Gerais e o Augusto Ribeiro do Paraná. O operador de Instant Replay na noite de hoje também põe na tela para você, que é o Pedro Henninger. Tudo pronto para o início da partida, faltando um pouco mais de 4 minutos e 30 para este confronto. O jogo aqui está aí na tela para você, o Pedro Henninger, o operador de Instant Replay na noite de hoje. Num confronto histórico entre as equipes, até aqui, são 37 partidas. São 24 vitórias do Paulistano, 13 vitórias do Fortaleza Basquete Cearense, mas teve, inclusive, disputa de playoffs, Bruno Lohans, aqui. Hoje o nosso companheiro de transmissão, Felipe Ribeiro, arrebentou num playoff aqui. Temporada 2018-2019, o Fortaleza venceu aqui 84 a 74 e eliminou o Paulistano naquele ano. Paulistano que era o atual campeão do Exatamente. NBB naquela oportunidade. Já teve buzzer beater do Rachão aqui para ganhar jogo. Fortaleza Basquete Cearense tem um histórico legal aqui no Antônio Prado. Formações completamente diferentes, momentos completamente diferentes, mas com Bial na comissão técnica, como diretor esportivo, traz todas essas lembranças, essas boas energias de momentos que aconteceram aqui. Essa eliminação na série de playoff foi realmente espetacular, porque o Paulistano era o atual campeão da competição, né? Então realmente foi uma série espetacular. E naquele, para você ter ideia, naqueles times, né? Pelo lado do Paulistano, o grande destaque daquela partida foi o Jorginho. 19 pontos, 8 rebotes, 5 assistências. Pelo lado do Fortaleza Basquete Cearense, o Curtis com 9 rebotes, o Bright com 4 assistências e o Felipe com 17 pontos. Foram destaques daquele confronto que colocou Fortaleza Basquete Cearense na época vencendo, passando pela equipe do Paulistano. Tá aí na tela para você, a equipe do Paulistano, junto com o Fred. Ele que é inspirado do Arthur Friedrich, primeiro grande ídolo do futebol, era jogador do Paulistano, conhecido como El Tigre, por isso o mascote da equipe do Paulistano é o Tigre. Tá aí o Flávio Espiga naquele bate-papo com o Ronald. Ronald que vem fazendo uma grande temporada dessa 2022-2023 pela equipe do Fortaleza Basquete Cearense.
aquele último bate-papo e nós vamos para mais um confronto. Ó, só para trazer os números do Ronald, né? Ele vem com 10.8 pontos por jogo, 8.5 rebotes, 0.6 assistências e 13.4 em eficiência nessa temporada, o Ronald. Fortaleza que teve um bom início de ano, né? Naquela reta final do primeiro turno, começo do segundo turno também. Mas depois na sequência agora vem de derrotas em sequência, precisa vencer, né, Bruno? Porque é aquilo, você tá apenas uma derrota, uma vitória atrás do time do Brasília. E agora está uma disputa impressionante nas equipes que vão fechar esses 12 que se classificam para a próxima fase. Que a gente tem a recuperação do União Corinthians, que subiu, está na 13ª colocação. O Brasil é o 12º, tem 6 vitórias. União Corinthians tem 5 vitórias. Fortaleza com 5 vitórias, assim como Pato. Rio Claro e Cerrado com 4. Está todo mundo muito junto, né? É, tem uma massa compacta ali, né? Em outras temporadas a gente já tinha uma galera se descolando dessa 12ª posição para baixo. Hoje não é assim. E não vai ser assim até o final do retorno, na conclusão da temporada regular. Tem vida fácil para ninguém não, meu parceiro. Ninguém tá com a vida mansa não. E o mais legal é isso. Num campeonato tão equilibrado como esse, todo mundo tem bola para ganhar de todo mundo. Fortaleza hoje tem dificuldades com duas peças importantes a menos, principalmente o americano, mas tem esse paulistano que também já viveu um momento de inconstância lá no começo da competição. Depois, como eu disse, recuperou rendimento e agora precisa se manter, se estabelecer entre as principais 8 forças ali. Por quê? Tem que garantir mando de quadra na primeira rodada de playoff também. Então tem muita coisa em disputa, embora a diferença na tabela de classificação seja razoável, tem muita coisa em disputa para cada uma das equipes. São objetivos diferentes, mas a vitória como o alvo principal. Realmente, do 5º ao 8º leva vantagem na primeira rodada dos playoffs, tirando aqueles 4 que folgam nessa primeira disputa. Do 5º ao 8º tem a chance de jogar em casa, o jogo decisivo, e aí do 9º ao 12º fazendo o jogo fora de casa. E o que é impressionante na tabela, né? Que a gente vê. A Unifacisa é a 10ª colocada com 9 vitórias. O Caxias é o 11º com 8. E aí você tem 2 vitórias de diferença para o Brasília, que é o 12º, tem 6 vitórias. E aí uma vitória separando. E aí você 3 pensa equipes. Assim, ó. Pô, 3 vitórias resolve a vida de um time nesse momento da competição. E para engatar 3 vitórias seguidas? Caxias vai tentar agora, né? Tá no seu melhor momento na competição. Mas aí tem uma pedreira contra o Pato. Então, assim, é realmente muito difícil manter constância, engatar uma sequência, evidentemente destacando os 4 primeiros, as principais forças da competição. É muito difícil você engatar uma sequência de 3-4 vitórias seguidas. O campeonato é muito duro. Tudo certo, vai começar o jogo. Aí, Andréa, com a bola, tá valendo. A partir de agora, começa! Tem Paulistano e Fortaleza Basquete Cearense para você que tá ligado aqui no YouTube do NBB. Bora lá pro início deste confronto. Gui Abreu. Esse Nate Barnes. Escapa na marcação do David, escola o passe. Gui Abreu faz a infiltração, faz o giro, tenta o arremesso, bola curta. Briga ali o Vitão. Rebote fica com ele. Barnes. Ih, que lance! Barnes arremesso, bola pra três! Ai, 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 começou cedo, hein? Volta aqui, Davi. Nate Barnes, bola pra 3 pontos. Os 3 primeiros pontos pra equipe do paulistano. Faz a jogada, tenta a ponte aérea, chega bem ali o Ronald, mais 2 para ele. Os 2 primeiros pontos da equipe do Fortaleza com o Ronald. Dominar rebote é fundamental num jogo como esse. Paulistano já conseguiu pontuar na bola do Barnes um rebote ofensivo, numa segunda oportunidade. Então, algo que vai fazer muita diferença nesse jogo. Você tem essa trombada, entre aspas, de Alex, Dória e Ronald. O Alex mais atlético, o Ronald ocupando muito mais espaço. Aí você tem Vitão e Pinheiro. Uma vantagem para o Vitão no tamanho e na ocupação de espaço. Dominar o rebote é uma das chaves para essa vitória hoje. É o Anderson Barbosa, descola o passe. Teve falta ali na troca do Alex lá embaixo. Falta do Alex lá embaixo. Rolando o D'Artagnan, hein, Gerson? Você ouviu?
Lembra? D'Artagnan, lembra? Corneta? Parada, parada, parada. Ah, o pararará, tará. É isso aí. É isso aí. Oh, deixa eu falar uma coisa. Em cima, embaixo, puxa e vai. Vocês vão entender, vocês vão entender. O senhor Alberto Bial não é mais coach, né, da equipe do Fortaleza, mas ele continua sendo um coach dentro da equipe, né? Porque ele faz a parte motivacional ali do banco de reservas, falando a todo momento, dando instruções, quando também pode. Ah, o Bial é uma figuraça, ele é a cara dessa equipe do Fortaleza Basquete Cearense. É o Anderson Barbosa. Movimentação do Barnes, escola passe com o Vitão. E a marcação do Pinheiro. É aquele desequilíbrio que falava o Bruno. Tentou o giro faltar embaixo do Pinheiro. E aí vira dificuldade, porque você olha pro banco, você vai ter o Guzmão pra vir, né? E acabou do Fortaleza Basquete Cearense. Então administrar faltas, principalmente dos homens grandes, pensando também nos rebotes, né? Aquilo que eu tinha falado há pouco. Vitão. Vai o Barnes. Vai, bota o Vitão pra jogar de novo. De muito longe. Eita. Que bola impressionante do Barnes. Pra que eu vou pedir dois se ele quer três, né? Rainbow Shot. Você vai lançar essa? Você viu? Que isso, rapaz. Lançou Rainbow Shot. Meu Deus do céu. Outro nível. Eu não Davi. Passei no curso de inglês, eu não cheguei nesse nível. É dialeto de Sorocaba. É outro nível. É, não, aqui pedindo pra testar, né, a professora de inglês. Tá aí o Vitão. Anderson Barbosa pra três! Tem que parar, hein? Vai ter que parar. Tá chovendo bola de três aqui. Só pode bola de três pra equipe do Paulistano, é isso? Movimenta aqui o Thiago. Escola o passe com o Ronald. Davi. Todo mundo marcado. Não, olha o McLanahan sendo perseguido pelo Anderson Barbosa. Tá sendo caçado. McLanahan. Balançou pra cima do Alex. Vem o arremesso, bola para três, bola curta demais ali do Davi. Posse de bola para a equipe do Paulistano. Se cair mais uma, vai ter que parar o jogo o Espiga, né? 9-2 e um ataque que não se encontra, né, até aqui do Fortaleza. Porque o McLanahan tá em... Até agora o Anderson tá grudado nele, né? Gui Abreu para três. Dessa vez no ar, não caiu. Obrigado no alto, Alex. Segunda oportunidade no ataque, né? Mais um rebote recolhido. Barnes, passou o Vitão, Barnes pra três! Que isso! Parou. Mais uma bola de três e o Espiga para o jogo. 12-2 para a equipe do Paulistano. Impressionante como começou a equipe do Paulistano nas bolas de três. O que chutou caiu, né? Teve uma agora que virou rebote ofensivo e na segunda oportunidade caiu, né? A do Gui Abreu não caiu. E aí vira uma segunda oportunidade aproveitada pelo Nate Barnes. 3 em 3 para ele, 4 em 5 para o Paulistano. 12-2 sem parar o jogo. Tem que arrumar esse jeito aí, porque rebote ofensivo gerando novas oportunidades. Porque dois rebotes ofensivos foram transformados em 6 pontos. É impressionante, né? Se continuar assim, pelo amor de Deus, né? Já são 4 rebotes da equipe do Paulistano, 2 na defesa e 2 no ataque nesse início de confronto. A equipe do Fortaleza não pegou absolutamente nenhum. Paulistano tentou para 17 pontos, conquistou 12. 4 em 5 nas bolas de 3 e lá no garrafão não converteu. E aquilo tem que começar ligado a todo momento. Esse time do Paulistano é muita vitalidade, né? Rapaziada, né, transpirando bastante. É um time jovem, nessa formação mais jovem ainda, porque não tem o Crescenzi, por exemplo, que é um cara mais experiente. É um time mais leve hoje com o Alex e não com o Lucas Dória, um dos irmãos, né? Então é um time que vai correr o tempo inteiro, porque tem essa vocação e tem a expectativa de desgastar mais uma rotação comprometida do Fortaleza Basquete Cearense. Tem menos gente para usar. Então precisa administrar faltas e precisa administrar a caixa, o fôlego. Porque a gente está só... Não tivemos nem 3 minutos de jogo, né? São 2 minutos e 32 segundos para 12 pontos. O mais experiente dessa turma toda é o Barnes, tem 32 anos. Jogador que nasceu em Cleveland. É quem mais corre, né? É impressionante. Se não for um dos mais velozes do NBB, né? Ele que está na sua segunda equipe no NBB. Começou aqui pela equipe da Unifacisa. O Nate Barnes. É o jogo 194 do Barnes no NBB. Davi, McLanahan. Marcação do Alex, tenta a infiltração, joga lá no alto, aquela bolinha sem peso. Para 2 pontos, chega a 4 aqui pelo Fortaleza. Barnes,
Dois pra cima dele, faz o giro. Vitão equilibrado, livre pra três. Meu Deus do céu, o que é isso? O que tá chutando, tá caindo. Não, e o mais impressionante é isso. Você fala, tudo bem, vou tirar o Barnes. O Anderson já matou. O Gui foi o único que não matou. E agora vem a do Vitão. Quer dizer, como é que você marca? Porque muitas vezes você tem o volume concentrado em uma peça, né? Mas não é o caso, né? Tentou ali o Pinheiro, nada feito. Oi. Que passe espetacular! E que cravada do Alex! Na passada! E o no-look do Barnes? No-look pass. Fala, vai, faz e me abraça. E ó a pressão, ó a pressão. Pressão quadra toda, vai voltar. Quadra, posse de bola para a equipe do Paulistano. Está 17 a 4. Você já matou 5 bolas de 3 pontos em menos de 4 minutos. E você sobe pressão quadra toda, forçando o erro do adversário. Você quer intensidade, é isso, tá? Aí agora a troca, vem três de uma vez só, Mateuzinho, vem o Soalisson para a quadra da equipe do Fortaleza e o Gabriel. Anderson Barbosa faz infiltração, falta de ataque agora do Anderson Barbosa. Bem marcada. Esquentou ali no banco, hein? O Ronald está frustrado ali. Foi lá pro cantão, né? Não, e argumentou, reclamou. Faz parte, óbvio que faz parte. Você tá todo mundo incomodado com o que tá acontecendo. Mas limites não podem ser ultrapassados e não me parece que tenha sido o caso. Mas o clima é quente, né? Toma! Toma um tocaço no Gui Abreu! Ele vem, Gui, descola o passe, zona morta, Nate Barnes para três, do ar, não cai, Alex pega o rebote, a segunda chance, Barnes para três! Tem jeito, on fire! Não, tem jeito. Já passou a média de pontos dele na competição, que é de isso. Menos de 12. 11.9, ele já tem 12 no jogo. Menos da metade do primeiro período. Menos da metade do primeiro período. Tá parado o jogo. Tem falta de ataque aqui pro Fortaleza. Do Soalisson, né? Tá vendo aí. De novo aquela bola de três do Barnes. E aquilo, o cara tá quente. Levou a primeira. Bola voltou nele e mandou pra três. Gui Abreu. Parede do Vitão. Gui. Alex. Passa o Barnes. Falta do Soalisson. Segunda falta dele. E é isso, o time do Fortaleza agora precisa acalmar, né? Mas é tudo que o Paulistano não vai permitir, né? O Paulistano tá no momento e mesmo se não estivesse, ia botar intensidade e correria o tempo inteiro. Vitão. Bola fora, Anderson Barbosa para três no ar, não cai, Soalisson pega o rebote. Este Mateuzinho. Primeiro rebote do Fortaleza no jogo. Brigou ali o Soalisson, bola ficou na lateral da tabela e lá vem o Barnes. Olha aí, na batalha dos rebotes está 7-1. Barnes, mais uma, de três! Parei. Eu vou ali e já volto, tá? Porque o Barnes vai estar... Eu vou embora, eu vou voltar, a gente vai ter chegado na Páscoa e o Barnes está matando bola ainda. Meu Deus do céu! Olha, o recorde dele de 3 pontos são 8. 8 do Barnes. McLanahan, alto, and one, sexta falta. O Barnes no jogo de hoje tem 5. 5. O recorde dele é 8. O cara tava fim de jogo, hein? E tá aí o McLanahan sofrendo a falta do Alex. Na temporada 6, né? Pro Barnes em bolas de 3, né? Na temporada. Na carreira, no NBB são 8. São 8 o recorde dele na temporada. Aliás, foram em duas partidas, né? Do Barnes. E o recorde de pontos são 38 contra a equipe do Franca em já 2020. São 15 hoje. Óbvio, é insano o que está acontecendo aqui, né? Completamente fora do padrão, né? Alex. Anderson Barbosa, movimentação no Barnes. Pede, recebe, parede do Vitão, passa o Barbosa, livre para três. O Mar não caiu. Soalisson pega mais um rebote. Transição veio, teve desvio, a posse de bola era a equipe do Fortaleza. Eu acho maravilhoso quando alguém chega pro árbitro e fala: eu juro, eu juro.
O Alex falou que não tocou na bola, né? Mas tocou, né? Tocou. E ele fala, eu juro. Por mim mesmo, por Deus, coisa por meus pais. Bem na hora na cabeça, foi inevitável. Não teve jeito. McLanahan, pra três. Cai a bola da equipe do Fortaleza. Que tem 10 e o McLanahan tem 8, né? Os outros dois do Ronald lá embaixo. Alex, transição do Alex, andou. Andou o Alex. Marcação tava forte em cima dele, do Suárez, não é aquilo. Suárez só tá com duas faltas, tá, mas já pegou dois rebotes, já deu outra cara pra essa equipe também do Fortaleza. Tentando morder um pouco mais, é aquilo. O time às vezes não cai tanto a bola lá no ataque, né, Bruno? Mas na defesa tava deixando muito buraco, né? Cara, vou te dizer que com essas bolas de três, não é nem um buraco, né? Porque não tá achando mesmo, é difícil encontrar. Principalmente quando ela gira muito rápido. E você tem a preocupação com o rebote ofensivo, porque já são três da equipe do Paulistano, e todo mundo do perímetro matando bola. Então você não consegue caçar um. Eu vou caçar o Barnes, mas aí vai sobrar o Vitão, aí vai sobrar o Gui Abreu, aí vai sobrar o Anderson. Então é realmente muito complicado, porque você se desgasta muito na defesa, né? Quem não tem a bola corre mais, né? Mudança na equipe do Paulistano, vem pra quadra o Kevin Crescenzi. E legal pro Alex, cara. Poucos minutos pra ele até aqui na temporada, né? Começou de titular, começou bem no jogo. Bacana pra ele. Recuperar a confiança, o cara é muito forte. Ajuda, pode ajudar. Adiel também enquadra agora. McLanahan contra três, aí ficou difícil. Ele briga, tenta o rebote. Pinheiro, McLanahan, vai pra cima. Que lance do McLanahan. É, mas pra ele, impressionante. Ele tentou a primeira, tinha um 3 na marcação. Recebeu de volta do Pinheiro e foi pra cima. Ele é uma máquina. De pontos é uma máquina. E é o cara que cria o seu próprio arremesso, né? Diante da dificuldade para jogar no sistema contra o Paulistano, que é a terceira melhor defesa da competição, né? Então dentro do sistema tá difícil para jogar. Mas o McLanahan, ele cria o seu próprio arremesso. Ele cria a sua jogada. É o playmaker. Ele vai e fala, me dá aqui que eu vou num contra um. E se vier ajuda, eu vou também. Então é um cara que tem muito volume, né? Não à toa é um dos principais pontuadores da competição. E já tem um monte de gente de olho nele no mercado, né? Evidentemente. Ter um pontuador desse, um cara que cria a sua própria jogada, esse cara é muito valioso no mercado. Adiel, passe veio pro Dória. Descola o passe, de novo Adiel. Vitão, equilibrado, marcação do McLanahan. Chega o Crescenzi. Descola o passe, recebeu o Dória. Vitão, bola fora. Adiel, vem pra três do ar. Não caiu, nada feito. Falta em cima do McLanahan, falta do Vitão. Falta do Vitão, posse de bola para a equipe do Paulistano. Já está no bônus, né? Por isso vai para o arremesso de lance livre o McLanahan. Está aí o Vitão na reclamação. E você que está ligado na nossa transmissão, deixa o like, rapaziada. Senta o dedo no like. Pra você que tá curtindo esse jogo, me manda sua mensagem, daqui a pouquinho a gente dá uma passadinha no YouTube. É o McLanahan. Primeiro arremesso, o arremesso do lance livre caiu. 15 a 11, né? McLanahan e Barnes no primeiro período. Mais um arremesso que também cai. Faltando 2 minutos e 50 para o final deste primeiro período. Sai Pinheiro e também o Suálisson. Voltam Thiago e Ronald. Adiel. Passa a meia quadra. Marcação do Gabriel. Chega o Crescenzi. Dória. Passou o Barnes. Recebeu. Tenta o passe fora. Adiel fica com ela. Faz a infiltração. 2 contra ele. Falta do Mateuzinho. Falta marcada, posse de bola para a equipe do Paulistano. Vai chutar para 2 o Adiel. No Paulistano vai deixando a quadra o Vitão, volta o Gui Abreu. Aí o Adiel na imagem para você. Vai para arremesso de lance livre. Convertido primeiro. Chega na marca de 200 likes nesse primeiro período. Tá faltando o seu, hein? Mais de 1.200 pessoas. Esqueci disso daí também.
Vamos reclamar ou vamos ser bonzinho no primeiro período? Vamos reclamar, hein? Mais de 1000 pessoas não deixaram o like. Então eu vou reclamar. Que vacilo, hein? Então eu vou reclamar. Deixa o like, participe com a gente. Thiago, passa a meia quadra, marcação em cima dele. Mateuzinho ficou na bronca que teve um desvio ali. Mateuzinho falou, foi no grito. Que o banco do Paulistano gritou com veemência, né? Posse de bola para a equipe do Paulistano. E aquilo é mais um erro para conta do Fortaleza, né? Até aqui são 3 erros. Barnes, chegou o 4º erro agora. Gui Abreu faz a infiltração, marcação, lindo lance do Gui Abreu, bola dentro! Bailando Gui Abreu! Para cima da marcação, mais 2 pontos para a equipe do Paulistano. 27-14. Ronald. Bate bola, tá afastado ali do garrafão. Mais uma vez o Gabriel, ele crescendo, se coloca de frente. Bate para cima da marcação, infiltração do Gabriel. Acabou andando ali o Gabriel. Bateu na massa e trombou, né? Aí voltou, cometeu a violação. Ele fez o fake ali, que ia soltar a bola, mas aí acabou trombando na marcação do Dória. Reta final deste primeiro período. Você que tá ligadinho aqui no YouTube do NBB. Tá aí o Adiel. Já passa a meia quadra. Se apresenta ali o Matheus Buiú. Dória. Crescenzi. Meia distância para 2 no ar. Nada feito. Ronald pega o rebote. Davi. Contra o Mateuzinho. Bola volta de novo com o Mateuzinho. E o passe pelo alto. Deu certo. O Ronald vai brigar lá embaixo. Ronald. Ronald! Bola dentro. Mais 2 para ele. Essa bola é importante para mexer com a defesa do Paulistano. Para mostrar que o Ronald leva vantagem contra o Dória, erro do Adial, a bola escapou. Por quê? A defesa vai ter que fechar um pouco mais, porque o Dória sozinho não vai defender o Ronald. Então vai ter que vir a ajuda do Gui Abreu. Isso daí pode desafogar um pouquinho o perímetro para tentar municiar novamente o McClanahan para jogar no 1 contra 1. Davi. Ele Buiú. Muda de direção, ainda o Davi. Se apresenta o Ronald, faz a parede. Davi balança. Ainda o Davi, meia distância, para 2! Bola dentro. Cai a bola da equipe do Fortaleza, 27-18. Se consegue se recuperar no quarto aqui pelo Fortaleza. Aí o Matheus Buiú. Gui Abreu. Ficou preso na marcação ali. Bola volta de novo com o Gui Abreu. Ele, Davi, Ronaldinho na cobertura. Bola fora. Adiel vem, bola para 3 no ar. Não caiu o McClanahan. Fica com ela. Passa o Pinheiro, marcado. É o McClanahan. Davi. Pedindo atenção ali com o relógio. Tem 15 segundos. Quer gastar o máximo, né? Tem 5 de diferença, né? Da posse pro relógio do jogo. McClanahan. Ele, Kevin Crescenzi. Sobe o Adiel na cobertura, ficou livre, vem Davi, bola fora, McClanahan, vem, bola para 3 no ar, não caiu, pega o rebote, Pinheiro, marcação em cima. Falta marcada, foi bem demais o Pinheiro. Tava apertado ali, não tinha ângulo praticamente nenhum para arremessar. De novo para você, ó, ainda conseguiu para 3 pontos ali. Vai para arremesso de lance livre. Terá 3 lances livres o Pinheiro. Ô Gerson, o time do Fortaleza já rodou todo mundo, tá? O pessoal que estava no banco, todo mundo já entrou. Só o Mota que não tem condições de jogo, né? Tá fora, não tem como jogar, mas já entrou. Todos os jogadores à disposição do Espinho. É isso, precisava, né? Dar aquela chacoalhada, por isso vai rodando todo mundo. Não, mas diante de tudo o que aconteceu, Fortaleza jogou pra caramba no primeiro período. O time que toma 7 bolas de 3 pontos em 1 quarto... e 27 pontos e ainda consegue voltar para a partida. A recuperação é espetacular. Tá aí o Pinheiro, o primeiro acertou, o segundo ele errou, o terceiro ele também acertou. 27-20, 0.4. Aí o Adiel joga a bola para frente, final deste primeiro período no ginásio Antônio Prado Júnior. 27 para o Paulistano, 20 para o Fortaleza.
vai dar uma olhadinha nos números deste primeiro período para os comentários do Bruno Lohan, está aí na tela para você. Impressionante, né? Porque joga com 7 bolas de 3 pontos, com um volume absurdo, né? E aí domina os rebotes, conseguiu equilibrar. O Fortaleza Basquete Cearense estancou o rebote ofensivo, foram 3 em 3 minutos de jogo, depois parou, mas nenhum rebote ofensivo para o Paulistano. E aí encaixa, entra no jogo. É que o começo do Paulistano foi avassalador, né? Você tem 13 arremessos de 3 pontos contra 5 de 2 pontos. Tô nem falando dos convertidos, só dos tentados. Então se recuperou e se recuperou bem. Mas um primeiro período onde você faz 27 pontos é realmente algo muito forte, né? Terminaria com 54 no primeiro tempo, projetaria 108 para o final do jogo. Fazendo 108 pontos, você ganha de praticamente todo mundo no NBB. Então é um primeiro tempo espetacular do Paulistano, jogando solto, jogando fácil, com o Fortaleza se recuperando muito bem nesse final. Principalmente baixando ali de 4 minutos no primeiro período, conseguiu se recuperar bem a equipe do Espiga. É aquilo, né? Porque parece que o time do Paulistano começou, né, a 200 por hora. Pegou todo mundo meio de surpresa, né? A equipe do Fortaleza ficou meio, digamos assim, atordoado. Demorou a entrar no jogo, o Espiga teve que parar a partida ali depois de um 12-2. 12-2. É impressionante. Mas se recuperou muito bem. Isso daí tem que dar mérito à equipe do Fortaleza, que de fato conseguiu voltar pro jogo. Mas o Paulistano com o primeiro quarto, exuberante, né? Exuberante. E o Barnes matando o jogo, né? Dos 27, ele fez 15, né? Então é realmente impressionante. Sobraram 12 pontos pro resto do time, né? São 3 do Vitão, 2 do Alex, 2 do Adiel, e 3 do Anderson e 2 do Gui Abreu, né? É isso. O primeiro período do Barnes foi um negócio impressionante, né? Impressionante. Como jogou o Brunão. O Brunão aí. O Brunão tá aí, né? Tá fora, tá contundido. E a gente vê, né? A angústia do jogador, pô, tá acompanhando o cara pra incentivar os seus companheiros. Mas a gente sabe o quanto é difícil o cara ficar fora de um jogo desse. E você segue participando com a gente, mas tá faltando o seu like, hein? Olha ele aí. Marcel Pedrosa, tá deixando o like, ó. Presença ilustre. O moleque tá matando um sanduíche forte ali do lado. O tamanho do sanduba, hein? O moleque tá matando um sanduíche muito forte ali, hein? Que isso. E ele? E o homem? Olha ele aí. Aí, grande, Gustavinho, o pai da Maitê, ali, a cara dele, impressionante. Gustavinho é onipresente, né? Ele onipresente. Tá em todos os ginásios. Onipresente. Tá aí o Mateuzinho. Ele não tem o carro, ele tem o DeLorean. Ele corre pelo espaço e pelo tempo. Então ele vai pra frente e pra trás, futuro e passado, o tempo inteiro, para estar em todos os lugares. Falta marcada, obrigado, valeu, Ronald. No ataque, posse de bola pra equipe do Fortaleza. Falado de Volta pro Futuro é uma referência muito antiga? Não, acho que não. A melhor trilogia da história do cinema. Não, calma. Podemos discutir isso. Claro que é. Não, cabe discussão, não é. Simplesmente não é. É sim. Não é. Pinheiro. Tá aí o Mateuzinho. Pra três. No ar. Não caiu. Briga. Ronald. Lá embaixo. E a bola não cai. Fica na bronca o Ronald com ele mesmo. Adiel. Corta pra dentro. Tentou ali a dunk. Já tava parado o jogo. Marcada a falta do Pinheiro pra cima do Adiel. Pra você de novo o lance. Como o Adiel corta. Mas já havia sofrido a falta. Posse com o Buiú. Adiel. Tá aí o Gui Abreu, média distância para dois. Bola dentro. Cai a bola do Gui Abreu. Pinheiro. Mateuzinho. 29-20. Mateuzinho de escola o passe. Bola com o Davi. Ronald faz o giro. Tenta sair ali da marcação. Ficou apertado, Davi arremesso, vem bola para três no ar, não caiu no alto, sobe bem, o Gui Abreu fica com ela. Buiú, transição rápida do Paulistano. Passa o Dória, não recebe ainda o Buiú, Buiú vai para dentro, Buiú, boa marcação. Davi, Pinheiro, Mateuzinho, passe picado e vem, Ronaldinho! Ah! Meu Deus do céu! Na passada! Pensei que ele ia pegar, grudar a tabela e levar lá pra fora. Lá pra rua Colombo. Aquela primeira do rebote ofensivo, ele tentou na tabelinha e errou.
Ele tinha que ter subido pra enterrar. Se tá com confiança, faz isso. Agora ele descontou a raiva. O passe do Mateuzinho é palhaçada. Impressionante. Palhaçada. Que coisa linda. Coisa linda de meu Deus. O estagiário tá sempre ligadão, já recortou essa imagem. Falou, ó, cortes do NBB, dá sua olhada, olha como ele vem e bum! Lindo demais. A única vantagem que está estabelecida no jogo a favor da equipe do Fortaleza Basquete Cearense é dentro do garrafão, com o Ronald marcado pelo Dória. Essa é uma vantagem consumada. Precisa alimentar o Ronald. Enche de bola mesmo. Bota, vai errar uma, vai errar outra, não tem problema. Mas é ali que está a vantagem. E no um contra um do Dexter McClanahan, né? Que é muito difícil de marcá-lo. Então precisa explorar isso, Fortaleza. Está no jogo. O jogo está 5 pontos. Mas estabelecendo essas vantagens, você tem que aproveitar, porque é muito difícil você ter uma vantagem tão bem consolidada num jogo assim, né? Reloginho do Paulistano trabalhando bem essa bola no ataque. Adiel se livrou bem da marcação para dois. Do ar não cai. McClanahan com ela. O maior problema, que era o rebote ofensivo do Paulistano, está controlado até aqui. Não tomou mais nenhum rebote ofensivo Fortaleza. Então, é. Sentiu o McClanahan. Tá no momento, bola nele. Tá pegado demais pro McClanahan jogar, porque estão dobrando. É porque tá sobrando um. Vai faltar alguém. É o Ronald lá embaixo. Então, é o jogo de balanço. É a inteligência para explorar o que você tem de vantagem. A vantagem do Paulistano qual é? Rebote e velocidade. Essas são as vantagens que são estabelecidas no jogo. Até o Barnes voltar, né? Que agora ele tá guardado. Vai bem Mateuzinho, joga no alto, mais dois pontos para ele, em vez do Demetrios parar o jogo, porque a vantagem fez, foi embora. Inteligência do Mateuzinho, né? O que que ele joga no pique, o que que acontece? Ele chama o pick and roll, o Dória tá de olho no Ronald, porque o cara tá bem no jogo, sobra o floater pro Mateuzinho, leitura do armador. Então, saber a temperatura, mudar a marcha do jogo, é o cara que tem a bola nas mãos que tem que fazer isso. Bela leitura do Mateuzinho. Abriu o jogo, hein? Não é que abriu, escancarou 6-2, parou o Demetrios. E você participa com a gente com o seu like. Deixa a sua mensagem, deixa o seu like. São 295 likes, quase 1.400 pessoas curtiram o jogo. Você não deixou like, né? Esqueceu, não tem problema. Chega, deixa o like e vem participar aqui da nossa transmissão. O Adilson bem lembra, a Fortaleza está jogando de novo no Antônio Prado Júnior, é porque o São Paulo mandou no último sábado o jogo aqui, por conta do clássico que tivemos no Morumbi entre Palmeiras e Santos. O jogo foi à tarde, é para não criar nenhuma confusão. O jogo foi aqui no ginásio do Paulistano. Então, ó, a base vem como? O garotinho já tá ali com a camisa da NBA, já tá curtindo um jogo do NBB. Enquanto o pai tá deixando aquele like maroto aqui na nossa transmissão. Segunda-feira de basquete, segunda de NBB. Daqui a pouquinho está começando outros dois jogos. Nesta noite teremos São José e Pinheiros, Pato e Caxias. Os confrontos você pode curtir os números no site da Liga Nacional de Basquete para acompanhar o tempo real. Olha aí! Quem é esse daí? É o Francisco. Esse é meu filho e minha esposa, Daniela. Oh, o Francisco tá com sono. Coisa mais linda. Tá com sono, estudou à tarde, agora estudou de manhã. À tarde tá, o sono bateu, não tem jeito, o Francisco tá com sono. Bora pro restante desse segundo período, faltando 7h30. Jogo pegado aqui no ginásio Antônio Prado Júnior. Movimento é o Kevin Crescenzi. Solta o passe com o Vitão. Recebe o Gui Abreu. Tá aí o André. Tá aí o Barnes, tá de volta o Barnes. Agora também o Andrezão em quadra. Faz o giro para cima do Pinheiro, bola curta, recolhe mais um rebote o Ronald. Mateuzinho, passa a meia quadra, acelera o jogo, encontra o Andrezão ali pela frente. Passe pelo alto, foi bem ali o Davi, encontrou o Ronald, dois para cima dele. Mateuzinho vai encarar, solta um bom passe, vem aqui o Davi pro Mateuzinho, faz o corte, o floater, bola para dois no alto, não cai. Quatro oportunidades de arremessar equilibrado. Não arremessou, foi para a bola dentro. Gui Abreu, passe fora. Crescenzi. Movimentação, Crescenzi para três, nada feito. Davi. Passa a meia quadra o Davi, tem o Barnes pela frente. Movimentação do Ronald. Também passa o Pinheiro. Recebe, daí Pinheiro de três no aro. Não caiu.
Tinha tempo para trabalhar um pouco mais essa bola aqui pro Fortaleza. Tá pouco envolvido no ataque. Aí quando ele pegou, ele tá impaciente, porque ele quer jogar. Aí ele falou, é daqui mesmo. Vitão, Crescenzi, ele é McLanahan. Faz a parede o Vitão, solta um bom passe o Crescenzi com o Vitão. Ele, Pinheiro, Vitão faz o giro no gancho, bola para dois. Coloca mais dois na conta do Paulistano, 31 a 26. Volta a abrir cinco pontos também. Pontuação do Vitão nesse jogo. Ronald, falta marcada do André. Bem, Ronald, hein? O banco fez bem. Saiu irritado e voltou bem pro jogo. Você falou, né? Tem uma temporada sólida o Ronald, né? O cara ocupa muito espaço, né? E tem muita experiência já, né? Dentro do NBB também, né? Além de ter as suas virtudes, já conhece atalhos que a idade lhe permitiu encontrar, né? Tá aí o Eduardo Agra conversando com o Gustavinho. Com mais essa dupla pra jogar, hein? Pô, vou falar um negócio pra vocês aí. Tem agora 1.500 pessoas vendo a gente, tá? Obrigado a todo mundo. Um beijo pra cada um de vocês. Mas pra 339 likes... Ah, tá fraco, hein? O que tá nossa, acontecendo? Vocês tão... A gente fez alguma coisa pra vocês? Peraí que eu vou mandar no grupo da família. Minha família é forte. Manda. Vou contar uma curiosidade pra vocês. Sabe que o Agra é professor de inglês? Sim, dos sabe bons. Sabe qual é o aluno mais expressivo deles, vamos dizer assim? Me diga. Hã? Fred. Ah, é o Fred, claro. Que está no BBB. O Boca Honroso, né? Não é o Nicasio. O Boca Honroso. Aliás, Fred Boca Honroso armou uma estratégia para tirar Nicasio, hein? Carol com queixo? Está aqui nas redes sociais. Parabéns, tá sabendo muito. Meu Deus. McLaren, vamos que o jogo tá melhor, hein? McLaren, balança, encontra aqui o Davi. Encarou a marcação, vem Davi no alto, falta marcada, tá Fortaleza, bom, ali em cima. Fortaleza com inteligência para jogar, né? A bola de três não veio ainda, 1-9. Segundo período todo forçando lá dentro. Ou no corte para buscar falta, mesmo do pequeno contra o grande, como foi agora no Davi. Mas buscando esse contato para chutar lances livres, né? Já chutou 9 lances livres até aqui. Nesse primeiro tempo, chuta mais 2 agora. Inteligência, muito bem encaixado o time do Fortaleza. Diante das dificuldades, a partida até aqui é espetacular, lembrando que tomou 7 bolas de 3 no primeiro período, né? Não fosse esse evento, Nate Barnes, o Fortaleza estaria à frente no jogo, né? Então é um primeiro tempo espetacular do Carcalaio. Óbvio que eu falei, desculpa aí, Davi, não era a intenção. Acabou errando o primeiro arremesso de lance livre, o Davi Rosseto. Aliás, o Davi, né, ele começou a carreira dele no NBB pela equipe do Pinheiros, né? Depois que ele foi jogar no basquete cearense. Primeira passagem de jogos do NBB do Davi foi aqui no Pinheiros, rival da equipe do Paulistano. Gui Abreu. Vitão, livre. Aí, Vitão, pagou o arremesso. Não foi. Crescenzi tentou ali a força. Falta marcada. Falta do Davi. Aquela facilidade que a equipe do Paulistano tinha já não tem mais. E parece que até na bola de três, né? O Vitão ali refugou duas vezes, não arremessou para três, tentou ali jogar curtinho com o Crescenzi. É que tinha essa vantagem no poste baixo, né? Do Crescenzi com o Davi, né? Então é muito mais garantido, entre aspas, do que o aproveitamento de três, né? Então é inteligente também o Vitão. A bola para chutar, tem que equilibrar, tem que chutar. Sempre. Todo técnico vai pedir isso, Demetrius, não é diferente. Mas também, olhar ali aquele momento em que o Crescenzi ia levar vantagem na altura, né, contra o Davi, também é uma atitude inteligente, porque tira uma falta do Davi com uma rotação comprometida do Fortaleza Basquete Cearense. Mas aí errou os dois, né? Errou os dois, a posse de bola da equipe do Fortaleza, 33 a 29, vantagem segue em 4 pontos. E a parcial caiu, né? Parcial caiu 6 a 9, né? Depois de uma pontuação muito alta no primeiro período, agora com 6 e 20 jogados no segundo quarto, apenas 6 a 9, 15 pontos. Passa a meia quadra aqui o Mateuzinho, encontra o Davi. Barnes na marcação, McLaren aparece, recebe, pede bola e recebe também ali o Mateuzinho. De novo com o McLaren, tentou ali a jogada. Poste de bola era a equipe do Fortaleza. Mais uma falta marcada, tá vendo aí. Fechou ali
marcação para cima dele. Falei tanto das faltas do Carca Lion, né? Que tem problemas, entre aspas, né? Com duas faltas do Soalisson e duas do Pinheiro. Você olha o paulistano, o Adiel tem duas, o Alex tem duas, o André tem duas, o Anderson tem duas e o Gui Abreu tem duas. Com o elenco maiores problemas, por quê? Segundo período todo do Fortaleza jogando lá dentro. Corte, pois se você não faz bandeja, toma falta muitas vezes. Então a inteligência nisso, né? Vantagem é de apenas dois. Nate Barnes. Movimentação do Kevin Crescenzi. Esse Vitão. Tem o Dória como opção. Barnes recebe. Ele, Mateuzinho, marcando apenas a distância. Gui Abreu. Gui Abreu. Edman. Sexta falta. Controlou bem ali a distância. Sofreu a falta. Camisa 33. Dois pontos e terá o lance livre. De novo para você a falta do McLanahan. Chegou atrasado na marcação do camisa 33. Tá, o Gui Abreu na imagem para você. Os números dele no jogo de hoje: 6 pontos, 1 rebote, tem 5 de eficiência. O camisa 33. Remesso de lance livre convertido, bola dentro. Desafoga um pouquinho para a equipe do paulistano. 36 a 31, faltando 4, menos de 4 minutos agora para o final deste primeiro tempo. Marca zona o paulistano, não tem bola de 3 de Fortaleza, né? Só jogando lá dentro, né? Protege o garrafão, deu certo. Congestiona, tira o Ronald de movimento, porque ele não joga em um contra um momento nenhum, porque vai ter sempre o lado contrário na ajuda. Essa bola de 3 não é consistente do Fortaleza, então, bela leitura do Demetrius. Protege o que foi sangrado nesse segundo período, com os cortes e faltas do Fortaleza Basquete Cearense. São 13 lances livres no primeiro tempo para o Carca Lion contra apenas 5 do paulistano. Vitão. Tayo Barnes. Descola o passe. Gui Abreu arremessa para 3. Bola dentro. Cai a bola da equipe do paulistano. Vantagem sobe novamente. É de 8. E passa à frente na parcial do placar 12 a 11. Davi. Ronald pede bola. Soalisson. Foi bem Mateuzinho. Contra 2. Tentou passe bloqueado pelo Dória. Barnes. E vem Crescenzi. Boa cobertura. Gui Abreu na dunk. Rebodunk do Gui Abreu. Foram 3, 6, 7, 8 pontos do Gui Abreu nessa última corrida, hein? Nessa reação do paulistano na conta do Gui Abreu. 12 tá pra ele bloqueio. No jogo. Você tá começando a jogar basquete, olha pro Gui Abreu. Assim, é um cara muito grande, corre a quadra inteira e absolutamente discreto, mas eficiente ao extremo. Não precisa dos holofotes, não força a bola, mas ajuda na defesa, ajuda em rebote e tem uma eficiência muito grande no ataque. Bom de bola demais. São 12 para ele, 8 na sequência. Abriu de novo o jogo, né? O jogo chegou a 2, esticou para 10. A gente está vendo as parciais. 27 a 20 no primeiro período. Dessa vez 14 a 11. Tempo técnico do Espiga parando para dar aquela chacoalhada no time. Gerson, pergunta aí para a galera do chat o que eles estão zangados com a gente, por favor. Pergunta aí. Tá faltando like. Enquanto a gente tá vendo rapidinho, piscou aí pra você os jogos, né? Os outros jogos nesta noite de NBB. Aqui pro São José tá vencendo o Pinheiros 13 a 11 e o Pato vai bater no Caxias 15 a 10. Jogos no primeiro período. E tá faltando o seu like. O seu, você mesmo aí. Você não deixou o seu like. Estamos tristes, magoados. Está faltando a sua participação. Magoado eu acho que é um pouco forte. Tristes. Né, Ale? Pesarosos. Magoado, acho que é um pouco forte, né? É, eu acho. É. Tem que tratar melhor, né? É. Mas estamos assim. Tristes. Tristes, indubitavelmente. Indubitavelmente. Sentidos, pode ser sentidos? Estamos sentidos, né? Isso. Com a falta de atuação. Carentes. Carente também é uma boa. Carentes de like. Aí, tá vendo? Romário Nicasso. Tá bom, vou dar o like. Toma. É assim, Romário Nicasso. Você é da família de Fred Nicasso? Eu ia perguntar essa. Deve ser, né? A gente tá falando dele agora. Responda, por favor, Romário, no chat. Obrigado. Você tem sangue de Michael Jordan.
Você tem sangue de Kobe. Eu entendi a referência, eu entendi. Falta marcada, tá parado o jogo. Falta em cima da McLaren. Só pra te dizer aqui, eu só tenho o meu mesmo, tá? Sangue só o meu. Tenho de ninguém mais não. Ó, o Vitão, é terceira do Vitão, hein? Coloca aí na conta. Terceira falta do Vitão, não. Segunda falta do Vitão. Vitão tinha uma só. O sangue do Bruno, se pingar no papel, Gerson, já escreve um texto pra ti. Ah. É impressionante. Não. Opa! Não. É de família, é de família. Foi seu tempo. Ó, o Pedro mandou aqui também. Toma! Obrigado, Pedro. Vou se aderir quer. Ao like também, Manuel Júnior. Muito obrigado. Ó, o Everton de Paula falou que já deixou também o like. Muito bom. E o Romário Nicásio, não conheço esse Fred, perdi algo? Não, perder não perdeu, irmão. Não. Tá tranquilo, fica sossegado que tá safe aí. Não tem problema não, tá tudo certo. Aí o banco da equipe do Fortaleza vai McLaren pro arremesso de lance livre, faltando 2 minutos e 50. Cai também a bola, segunda do McLaren. 41 a 33. McLaren já é o cestinha do jogo, né? Barnes parou nos 15. Quer dizer, até maldade falar isso, né? Parou nos 15, não. 15 no primeiro período, McLaren chega a 17. Gui Abreu no alto, dessa vez não cai, recolhe mais um rebote o Ronald. A 16, perdão, ele errou um lance livre. 16. Ronald no jogo tem 3 rebotes até aqui. É o maior reboteiro da equipe do Fortaleza, né? Um no ataque, 2 na defesa. Poste de bola com o time do Fortaleza. Gui Abreu. Rolou uma crítica aqui no chat. Um pois não. Tem crise aqui. Lenildo falou: deem mais moral pra galera do chat. Talvez por isso que a galera esteja chateada. Lenildo Braga. Tomara que não, Lenildo, mas que o jogo tá rolando, né, irmão? Você desculpa. McLaren tenta o arremesso. Bola pra 2 no ar, não caiu. E vem o Dória. Dória tenta o arremesso. Boa cobertura do McLaren. Mateuzinho. Bate bola. Chega aqui o McLaren. Parou, estancou e não guardou. Briga o Ronald. Briga, fica com mais um rebote impressionante contra 3. O Ronald é muito forte. Olha o Mateuzinho fazendo estrago. Ronald briga. Mais um rebote, Ronald! A bola sobra com a equipe do Paulistano. Falta no Ronald. Crescenzi se livra bem ali do Mateuzinho. Aí o Vitinho. Bola chegou no Barnes. Marcação no McLaren. McLaren tem braços compridos. É difícil se desvencilhar dele. Barnes no alto, não cai. Fica ali com o Davi. Fortaleza não tomou mais nenhum rebote de ataque depois daqueles 3 no começo do jogo. Como se recuperou bem e já tem 6 no ataque. A equipe do Carcalaio, 3 do Ronald. Ah, escorregou o Davi. É o Davi. Esse o Mateuzinho. Balançou, passe vem fora. Vem Davi, vem bola para 3. Bola para 3 pontos do Davi. Escorregou, controlou o jogo, descolou o passe. Mateuzinho devolveu e a Davi falou: chá comigo. Bola para 3, 41 a 36. Vantagem que era grandona. Recua um pouquinho. É de 5 pontos. Segunda bola de 3 apenas do Carcalion, hein? 2 em 11 agora. Mas voltou pro jogo. De novo, lembrando a todos, se você chegou agora, o Paulistano matou 7 bolas de 3 no primeiro período. Só o Barnes 5, tem 15 no jogo. Depois, o Paulistano, daquela sequência impressionante, tem apenas mais uma bola de 3 convertida. E a equipe do Fortaleza Basquete Cearense controlou os rebotes, passou a dominar os rebotes, joga no corte, infiltração, buscando falta, chuta lances livres, equilibra o jogo, que é até aqui espetacular. Enquanto o jogo tá parado, né? A gente vai dar uma olhada aqui, né, alguns números pra gente citar. O Ronald tá apenas um rebote da marca de 1.500 rebotes no NBB. Ele tem, somando com esses rebotes do jogo de hoje, 1.499 rebotes. Pegou 6 na noite de hoje. E o Davi passou a marca de 3.000 pontos na história do NBB.
marcas dos jogadores do Fortaleza Basquete Cearense. Tô com um problema aqui. Vocês podem me ajudar? Ale e Gerson. O Wendel mandou aqui no chat. Só dou o like quando o Bruno Lohan se disser quem vai parar o Franca. Pô, mas aí complicou pra mim, irmão. Apertou pra mim. Porque na Basketball Champions League das Américas ninguém parou até agora. No NBB, ninguém parou agora, até agora. No Super 8, ninguém parou até agora. E sou eu que vou ter que dizer isso. Você pode falar ninguém, você pode falar ninguém também. Poxa, mas aí apertou demais, Wendel. Se você falar ninguém, Wendel. Da onde o Wendel é? E mais, não sei, tem não. Não tem ideia, mas tem uma ligeira impressão que ele deve ser de Franca. Eu acho. Eu falei, tipo, a pergunta assim, duvido que você vai falar que vai ter alguém. É. Mais ou menos isso. Não vou falar também, né? E outra coisa, ô Jardison! Jardison! Aqui eu sou repetente da quinta série, rapaziada. Essa é muito velha. Manda um abraço pro sua prima, essa é tá? Fraca, nossa, essa é fraca, mano. Essa é fraca. Essa não pega, não. Malandragem. Ficou feio pra você. Vou falar que ficou pequeno, hein? Daí o Crescenzi. Vitinho, se apresenta. Encara a marcação, meia distância para dois do Arnold. Caiu o McLaren. Mais um rebote para a equipe do Fortaleza. Já passa a meia quadra. Vem aqui o Mateuzinho. Falta marcada. Falta embaixo. Passamos na marca de 510 likes. Agradecendo para você que está participando com a gente. Tá, ouviu o nosso pedido, deixou o like. Assim o algoritmo do YouTube vai entender que o jogo tá bom e tá bom demais. Vai distribuindo para cada vez mais pessoas. Também tem um botãozinho de compartilhar. Vai lá e compartilha para geral. Manda no grupo manda no zap da família. Para aquela tia que só manda mensagem de bom dia animada. Aquele gif horrível. O Wendel chegou a informação, Alexandre Marcelo. Atenção. Ele é de Franca. Ah, eu morei do lado do Pestalozzi, Wendel. É dica para ele. Aqui é Franca, fi! É. Como é que é a musiquinha? Rolo compressor? Rolo compressor. Não, e quando eu falo aqui é Franca, fi, não sou eu, né? É o que eles falam lá, né? Clima bem legal lá no Pedrocão. Estivemos na final da Copa Super 8. Tá aí o Nate Barnes. Cara, marcação do McLaren. Vitinho, descola o passe. O arremesso, o Edman pro Alex. Que bolão. Tomou a pancada, segurou. Isso daí, o inglês, mais uma do inglês, hang time, muito tempo no ar, para dar dois tempos e soltar a bola, linda bola. A gente vendo aí no replay, absorveu ali o contato, conquistou dois pontos e vai para o lance livre. Pode ir. Informação, não é zica, hein? Pode igualar o placar, pode igualar a parcial, o Alex, se acertar esse lance livre. Ele vai acertar ou não, aí é com ele. Vamos acompanhar. Não falha. Desce mais uma vez aqui pelo Fortaleza. Esse McLaren. Passa meia quadra. Última posse de bola para a equipe do Fortaleza para diminuir a vantagem no final deste primeiro tempo. McLaren, bola veio aqui, equilibrado. Mateuzinho, arremesso, vem bola para três! Oi! Que bonito! No estouro! Bola para três pontos, para vantagem descer apenas três. A parcial 20 a 16 para a equipe do Fortaleza. Controlou bem o reloginho. O Carca Lion, belíssima bola de três do Mateuzinho. Vibra, abre um largo sorriso. Bela bola do Mateuzinho com a tabela iluminada. Intervalo de jogo no ginásio Antônio Prado Júnior. Os jogadores começam a deixar a quadra neste momento. Olha, Oliveira já tem o Ronald como convidado ali. Tô aqui do lado do Ronald, né? Que fez um bom, né? Primeira metade do jogo contra o Paulistano. O problema dessa diferença foi deixar o Paulistano chutar muito de três, principalmente o Barnes no início do jogo, Ronald? Não, o Paulistano não é uma equipe que gosta de chutar de três, né? É, a gente até discutiu isso sobre o Paulistano, as estatísticas deles, né? Os detalhes que eles gostam de jogar, que é mais infiltração. É, a gente tá deixando de chutar ali mesmo. É, claro que tem alguns jogadores que não pode deixar como Crescenzi, que é o chutador, mas a nossa tática é deixar eles chutarem, os que não pontuou bastante de três pontos. E essa nossa tática, acho que está dando um pouco certo. Acho que o nosso time está um pouco cansado, acho que por isso que a gente está pecando um pouco. A gente está
demorando para voltar para a defesa, mas agora mandou uma descansada, uma respirada, veio que precisa ser melhorado e vou voltar bem. Legal, obrigado, Ronald. O Gui está aqui do ladinho esperando também para falar com a gente. Tudo bem, Gui? Boa noite, primeiro de tudo. O início do jogo foi muito alucinante do time paulistano, principalmente o chute de três, com liberdade, o time conseguiu fazer a vantagem, né, que está apertada no momento. Manter o mesmo esquema para a segunda, para as duas, dois quartos que faltam, ou vai mudar alguma coisa, você acha? Bom, boa noite. A gente começou um jogo bastante agressivo defensivamente, e isso acabou proporcionando para a gente bola de três livres, boas decisões, e a gente conseguiu abrir uma certa vantagem. A partir do momento que a gente teve uma piora na parte defensiva, eles começaram a controlar mais o jogo e apertou o jogo. Então a gente tem que melhorar um pouco na defesa para o nosso ataque fluir melhor. Beleza, obrigado, Gui. Valeu. Gerson. Valeu, Ale Oliveira, conversando com os personagens deste primeiro tempo no ginásio Antônio Prado Júnior. Agora você vai ficar com o top 10 tocos do NBB. Curte aí. Interessante que o paulistano subiu, né? Caiu o Adiel, Adiel! Achei que ia bater na tabela e cair, né? Rebote ofensivo, tocaço! Espetacular! É brincadeira que joga o Jaú nessa temporada com a camisa rubro-negra. Tem uma estatística avançada que mostra ações defensivas, né, individuais. Ele é o segundo melhor na NBB. Por conta disso aí, acredita em todas. Olha onde ele vai pegar o Vitão. Colou pra cima de novo, ó. Lucas Dias tá na marcação. Marquinhos vira o jogo com o Bennett. Em bola de fora do Bennett. Rebote do Ansalone, ligadaço. Começo fechado, que isso, Márcio? Que fechada de porta foi essa? Cadum cravou, hein? É top 3 essa jogada do Márcio, ó. Sensacional, espremeu a laranja. Nesse momento, 72 a 69. Para a equipe da Unifacisa. Opa, agora pegaram o Juan, hein? Do outro lado também tem o paredão Ansalone. Tenta para lá, para cá. Um terceiro corta-luz aí na mesma posse. E agora o toco tá grampeado, Betinho! Vitor Matheus. Daniel TC, bora Unifacisa. Antônio. Opa! Toco, toco. Foi lá em cima o Juan. Recebeu de volta o Juan, não é possível. Vamos embora. 21 anos, 2 metros e 6. Olha só o que ele fez, pessoal. Tocaço. Encontrou o Seba no garrafão que concluiu divinamente bem. Fabrício! Toco! É toco, Fabrício, pra cima de você, rapaz. Um pouquinho, recebe o corta-luz do Dória. Boa marcação do Flamengo. Brilha, tocaço! Mãos do Nate Barnes. 12 segundos de posse pelo meio, caminho aberto, tocaço do Márcio! Cê é louco. Márcio sobe pra dar o toco. Meu Deus, pode ser a jogada da partida pro Franca. O Barnes pelo meio encontra espaço, não mais. O Márcio aparece pra dar o toco. Que é isso? E a confiança dos caras, ó, todo mundo desistiu, ó. O Scala desistiu, o Jorginho foi no Adiel. Não vai parar, ninguém vai parar o Jorginho. Bolão. Belo passo. Ui! Mais um toco! Dessa vez do Márcio! Vamos respeitar o Olivinho aí, galera! Tocaço do Márcio pra cima deles! O passe com o Luke Martinez. O sniper mexicano, assistência para o Olivinho, nossa, que toco espetacular! Tá puto.
Voltamos, rapaziada. Vemos os tocos do mês de janeiro do NBB. Dá uma olhadinha nos números deste primeiro tempo no ginásio Antônio Prado Júnior. Intervalo de partida. O paulistano vai vencendo pelo placar com 3 pontos de diferença, 43 a 40. Números na tela. Bruno Lohan vai falar pra gente sobre esse jogo, porque o paulistano, o jeito que. Se alguém pegar os 4 primeiros minutos do primeiro período e ver o placar agora, pensa que é um outro jogo, né, Bruno? E de fato é um outro jogo, com as mesmas equipes, mas um cenário completamente diferente, né? O paulistano começou de maneira insana, defensivamente e ofensivamente, e aí o Espiga para o jogo, arruma a casa, consegue parar de sofrer rebotes ofensivos, passa a dominar o fundamento. Eu falei, você tem uma vantagem estabelecida, sem o Brunão, que faz muita falta, e com o Andrezão jogando menos minutos no paulistano, tem pouca gente para segurar o Ronald dentro do garrafão, porque é um cara que ocupa muito espaço, é muito forte. E o Ronald teve um grande primeiro tempo. E aí passou a dominar os rebotes. No segundo período, vendo que a bola de três não estava caindo do lado do Fortaleza Basquete Cearense, passou a jogar dentro. Corte, se não foi bandeja, foi falta. Se não foi bandeja, foi falta. São 17 lances livres cobrados em um tempo de jogo. Muita coisa. E aí conseguiu equilibrar o jogo. As bolas de três do paulistano foram 7 no primeiro período, apenas uma no segundo quarto. Isso reduziu o volume ofensivo da equipe. Falei no começo do jogo, logo no primeiro ataque, quem dominar os rebotes tem muita chance no jogo. E a partir do momento em que estabeleceu essa vantagem nos rebotes, o time do Espiga voltou para o jogo. Grande primeiro tempo, jogaço de bola, jogaço. Jogo, por exemplo, que merece muito mais do que 552 likes. Por exemplo, né? Ah, com toda certeza. Estamos esperando a sua participação para participar com a gente. Melhores momentos na tela para você. Um jogo que realmente começou a equipe do paulistano. O que estava arremessando estava caindo. O Barnes começou elétrico esse jogo. A equipe do Fortaleza foi tentando, né? Aos poucos, mudando algumas peças. O Ronald, que tinha feito apenas os dois primeiros pontos únicos da equipe do Fortaleza no primeiro período, saiu, cabeça quente, foi lá, esfriou um pouquinho a cabeça, voltou e foi importante demais para essa equipe também do Fortaleza no segundo período. Tanto que a gente puxa alguns números aqui na parte individual. O Ronald é o líder de rebotes no jogo, tem 7 rebotes até aqui, 7 rebotes até aqui o Ronald, ou seja, já aí rompendo a sua marca, né? Tem 1.500 rebotes, aqui tem 7 rebotes, 3 ofensivos e 4 na defesa. São 1.500 rebotes para o Ronald na história do NBB. E o Davi também é outro cara que veio e veio muito bem nessa equipe do Fortaleza. O Barnes segue como o cestinha da equipe da casa com 15 pontos. Ele anotou 15 pontos. E o McLanahan com 16 pontos é o cestinha da equipe do Fortaleza. Só um negócio, Batatinha, pelo amor de Deus, olha pra trás aí, Batata. Os caras estão comprando um negócio na maquininha. É mesmo. Durante o intervalo do jogo, gente. Que isso, vamos ali, vamos pera ali. Peraí, gente. Vamos ali, peraí. O Pinheiro tá comprando um negócio na maquininha durante o intervalo do jogo. Não, eu nunca vi isso na minha vida. Tem uma garotada do lado dele ali. Falar com moto. Ou ele tá ajudando. O que vocês estão comprando ali? Ele tá comprando chiclete ali. Chiclete? É. Maravilhoso. Conseguiram? Não tá funcionando, não. Não tá funcionando. Reclamação com o Clube do Paulista. Maravilhoso. Alguém, cara, tem um chiclete pra emprestar pros meninos aqui? Peraí, eu vou conseguir um chiclete pra ti, peraí. É pro Pinheiro. Pro 33. É pro Pinheiro. Vamos conseguir pra ele, vamos ver se eu consigo. Cadê o Gustavinho? Vou pedir pra ele comprar um chiclete, peraí. Sensacional. O pessoal, cara, tava procurando um chiclete. Que coisa maravilhosa, cara. Coisas que só a NBB fornece pra você, essa foi boa, hein? Eu vou lá buscar o chiclete pra ele e já volto. Aguenta aí, tá? Tá bom. Vá. Traz pra gente também, então. Vá, pronto, já vai trazer um caminhão de chiclete. O Ale Oliveira vai arrumar um chiclete pro Pinheiro. Seguinte, participe com a gente também nas nossas redes sociais. Pra você ficar ligadinho em todas as nossas redes sociais. Já arrumou, já tá mascando aqui o Pinheiro, já. Já tem alguma coisa aí. Ou ele encontrou grudado em algum lugar. Ó, YouTube, barra NBB oficial, de Deus. Instagram. Tem um negócio aqui, tem um revertério aqui. Para, não fala isso de novo. E no TikTok, isso, arroba NBB oficial. Criança assistindo um negócio desse. Ah, viu? Época de criança, a gente fazia. Vai ficar dando ideias, aquele negócio que fica debaixo da carteira, lembra? Isso, você colava lá, daí você pegava. Não. Que tava acabando. Deixava de um dia pro outro, né? Exato. Não, de um dia pro outro também não dá. Ué, você acha que o que você pegava da carteira tava há quanto tempo lá, meu Deus? Você ia escolhendo, né? Colocava na esquerda e tirava da direita. Ó, seguinte, tem outros jogos rolando. Vamos pôr na tela pra
para você das outras partidas que estão acontecendo neste momento. Tem lá no Lineu de Moura, a equipe do São José vai batendo o Pinheiros 31 a 23. Grande vitória. São José, que recuperação dentro do campeonato, hein? E o Pato vai passando pela equipe do Caxias. 28 a 17. Comandados do Jesse Leite, tá aí, por enquanto, à frente do time do Caxias. É o NBB pegando fogo neste segundo turno. As equipes já estão de volta. Né? E a gente fica nessa expectativa como voltam as equipes, né, Bruno? Porque o Fortaleza terminou melhor. Aliás, chama atenção o Fortaleza, as duas parciais. Marcou 20 no primeiro, 20 no segundo, 40 pontos. Já a equipe do Paulistano foi 27 no primeiro e no segundo caiu bastante, foi para 16 apenas. A defesa do Paulistano, que é uma das melhores da competição, que permite poucos pontos, né? Sofreu nesse primeiro tempo levando 40. Média do Paulistano é de 72,5 pontos sofridos por jogo. Levou 40 no primeiro tempo. Então realmente teve um problema aí. De novo, pela inteligência do Fortaleza Basquete Cearense. Diante das dificuldades, encontrou como jogar o jogo. E por isso equilibrou as ações. Vamos ver como o Paulistano volta. Tem que retomar o ritmo. Tem que botar o Barnes no jogo de novo. O Gabriel assumiu esse protagonismo no segundo período no ataque. Vamos ver como volta. Porque o momento, até o intervalo, até irmos para o intervalo, o momento era do Carcalaio, embora esteja atrás no placar. Tá todo mundo de volta, nós vamos pro reinício da partida, jogar o que você curte aqui no YouTube e também no TikTok do NBB. E o nosso estagiário já fala, ó, poderia ser um duelo do TikTok entre Adiel e Mota, é que o Mota, né, tá ali de molho, tá só no banco. Tentou, inclusive, ali descolar um chiclete que não funcionou. Eu tô vendo a maquininha da pegadinha. Porque veio, tem um torcedor que falou que sábado tentou comprar e não rolou. E tem mais um lá. Não, é o segundo que tá ali. Ele não tá, se estivesse acompanhando a nossa transmissão, ele já tá sabendo que não tá funcionando. Olha lá, ó. Não, aperta direito, não tá funcionando. Daqui a pouco vem alguém, vai dar um tapão do lado pra ver se solta o chiclete ou devolve dinheiro. Se tivesse alguém com uma banquinha, ó. Dinheiro, irmão. Ninguém usa dinheiro mais, Pix, irmão. Pix, pô. Ele colocou o celular ali. É a aproximação. Na próximo jogo aqui, eu vou trazer uma caixinha de chiclete. Eu vou ficar ali, ó. Banquinha do Gersão. Use o seu QR Code e adquira o seu chiclete. Deixa seu filho que já veio aqui. Explorar. Pra fazer um frila. Ô, Francisco, vai lá, vai. Descolar algum. No intervalo de jogo. Ó, mais um que caiu no golpe da maquininha. Não consegui comprar. Ai, ai, ai. Enquanto isso, o Fred tá fazendo a festa com a criançada. O menininho foi lá pra dentro da quadra. O pai botou um pisante maneiro do moleque. Camisa da NBA. Informação boa que a maquininha não está cobrando. Ela não consegue cobrar. Peguei informação aqui com o menino que tentou comprar aqui um produto e não conseguiu. Ainda bem, né? É. Ele falou, graças a Deus, não fui cobrado. Tudo pronto para o reinício da partida. Como o Bruno lembrou também, né, no intervalo de jogo, não, durante o decorrer da partida, também os times têm que ficar ligados com a questão das faltas. Olha que demais! Né? Que espetacular! Olha a reação do moleque! Ele abriu a boca, tipo, uau! Que demais, cara! Então, ele vai sair todo feliz! Olha, que lindo! Que espetáculo, ele aplaudindo, espetacular. Olha, o Fred é um mascote diferenciado. Ele tá olhando pras mãos dele, falando, o que que eu fiz? Que demais, cara. Que legal. Esse menino tem 2 anos, no máximo. No máximo. E o pai tá amarradão lá do outro lado, esperando, olha lá. Que incrível. Já é o segundo, tinha outro menino também batendo bola dentro de quadra. O Fred fez a mesma coisa. Cara do menino tá tão assim. Legal, né? A gente fica com esse sorriso da criança. É espetacular. Bora lá pro reinício da partida. Falava das faltas. O time do Pinheiros tem Adiel com 2 faltas, Vitão com 2 faltas, o Alex, André, Anderson e Gui Abreu também com 2 faltas. Bora lá pro reinício da partida, tá valendo, recomeça o jogo. Tem Paulistano e Fortaleza Basquete Cearense pra você que tá ligadinho aqui no nosso YouTube, também no TikTok do NBB. Primeiro ataque daqui pra casa, tá aí o Barnes. Belo passe do Barnes, Alex, Dória, de novo Barnes, encara a marcação ali
do Mateuzinho, roubou e lá vem McLanahan! Os dois primeiros pontos da equipe do Fortaleza neste segundo tempo, 43-42. Passando por cima, dobrando no homem da bola no pick and roll, ignorando o pivô. A dobra deu certo, forçou eu. Cesta fácil do McLanahan. Vitão para três, dentro! Bola para três do Vitão. Bolinha preciosa, né? Ronald. Marcação do Alex. A bola com o Swalisson. Esse Davi briga com o Vitão, com o Alil. Tentou o passe com o Ronald. Ganhou bem à frente o Alex. Gui equilibrado para três. Nada feito. Último tapa foi do Swalisson. A posse de bola é da equipe do paulistano. André tá falando pro Alex, né? Que tá, fez o flop ali. Tá divertido, né? Na próxima é técnica. Dizendo que o Alex simulou um contato que não aconteceu. Esse é o Lucas, não é o Alex, mas ambos são Dória. Tinha um amigo meu que falava: dois irmãos da mesma família. Que bom, né? Falta de ataque, posse de bola para a equipe do Fortaleza. Aí ela vai apitar o culpado uma semana, ouvido do Mateuzinho. Na troca, tomou ali a trombada, posse de bola para a equipe do Carcalion. Mas grande abraço, torcedor presente aqui na nossa transmissão, também do Fortaleza. McLanahan trabalha com o Mateuzinho. Movimentação do Ronald, faz a parede. Tá aí o Mateuzinho para três, no ar, não caiu. Gui Abreu, Nate Barnes. Carol, marcação do Davi, aí no Barnes, meia distância para dois, bola dentro. Chega a 48 pontos, a equipe do Paulistano, 48-42. McLanahan muito rápido, para dois, dentro também. Espetacular, porque ele passa numa velocidade alucinante, tem a frenagem que mantém equilibrado para o arremesso de média distância, impressionante. 20 pontos para ele, hein? E contando. Gui Abreu. Vitão livre, Eli Swalisson para três, bola dentro do Vitão! Mais uma no camisa 10. Mais uma bola de três da equipe do paulistano. Davi. McLanahan se mexe. Ficou preso ali na marcação. Persegue ali o Anderson. Joga o pick and roll. Davi, para dois. No ar não caiu. Vai brigar o Swalisson. Fica com ela. Swalisson, nada feito. Boa marcação do Vitão. Transição rápida, falta do Ronald. Falta do Ronald para cima do Alex. E você falou dos 20 do McLanahan. Além dos 20, chama a atenção a inteligência para tomada de decisão, né? São 20 em 31 tentados, né? Então, além do volume, é um aproveitamento muito bom, né? Só vendo a imagem. Posse de bola para a equipe do paulistano. É o Anderson. Vitão. Passa o Barnes, Vitão. Recebe o Dória, de novo o Barnes, arremesso no ar, não caiu o Ronald. Já passa a meia quadra, McLanahan. Valeu! Balança para cima da marcação. Aí no McLanahan, vem para três, bola dentro, mais uma para a equipe do Fortaleza. Chega a 23 pontos, McLanahan. Ô, Gerson. Oi. A gente falou tanto de BBB, né? O ex-apresentador do BBB tá aí, cara. Tá aí? Tá aí. Seu tá Pedro aí. Bial. Respeita tá o homem, hein? Irmão do seu Alberto, né? Muito legal, pô. Tá aqui. É toda vez que o Fortaleza joga aqui em São Paulo e o Pedro Bial tá aqui em São Paulo e vem acompanhar. Tá lá, ó. Tá aí o Pedro Bial. Ele tá falando, ó. Fique de olho, hein? Porque o bicho tá pegando. Quem vai pro paredão aí? Foi boa, não, né? É, já foi melhor, hein, Bruno? Tá aí o Davi. Referências é referência. É, né? Pô. É, vale.
McLaren para 3, dessa vez não caiu. Mas eliminado ninguém vai ser hoje, isso eu garanto. Ah, melhorou. É um paredão falso. Aí vem Alex na dunk! Nossa, quase caiu em cima da bola. Alex Doria, dunk. Veio aquela com vontade. Sai fácil do chão, né? E vem, ó, na passada. Já participou de concurso do Campeonato de Enterradas, do Jogo das Estrelas, né? Quando, pelo São Paulo, na temporada passada, se não, não estou completamente equivocado. É, não lembro se foi o Campeonato de Enterradas, né? Ele participou do Jogo das Estrelas, né? Tava, no Campeonato de Enterradas, sem dúvida. McLaren. Aí tem falta marcada, falta de do ataque. Ronald. Segunda do Ronald. Para você de novo, né? Fora do lance aqui, ó, com o Alex Doria. O Doria foi advertido ali antes sobre o flop, né? Sobre simular. Ano passado mesmo, o Doria no torneio de enterrados. Adiel. Vai o Nate Barnes. Encara a marcação. O Barnes joga no alto. Espetacular. Fugindo do toco. E para o cara fugir do toco, ele tem que abrir ainda mais, né? Para fazer o arremesso. Angular mais a bola. Isso. Né? Faltando 5 minutos e 16 para o final deste terceiro período. Pinheiro. Descola o passe, aí o Davi encarou a marcação, Davi para 3, bola dentro! Deu tudo errado que deu certo. Bolão do Davi, melhorou muito no jogo, chega a 9 pontos com 4 rebotes, 2 assistências. O começo não foi tão legal, mas se recuperou muito na partida, tem experiência para isso, né? Adiel, aquela ligada no cronômetro, quanto falta, Alex, Adiel... Balançou, step back para 3 no ar, não caiu, tapão do Anderson Barbosa. Ainda o Adiel, Barnes para 3 no ar, não caiu, Gui Abreu brigou, Soalisson chega também, o Davi tá parado, o jogo tem falta marcada. Soalisson ajuda muito, né? Ajuda muito. A entrega dele todas é um negócio as bolas, todas. Ela brigou, ele rouba a bola do Gui. E aí tem a trombada do Gui no Davi Rosseto. Aí o Flávio espiga na imagem para você. E esse o Demetrius. Mateuzinho. Já passa a meia quadra o armador da equipe do Carcalá em um Fortaleza Basquete Cearense. Marcação à distância ali do Nate Barnes. McLaren. Falta ali do Soalisson no bloqueio. Posse de bola para a equipe do Paulistano. E é impressionante que o Anderson Barbosa virou um carrapato no McLaren, né? Onde o McLaren tá também ali o Anderson Barbosa. E ainda assim o homem tem 23 no jogo, né? Com uma ótima defesa do Anderson. Que é um grande marcador. Adiel, Anderson Barbosa, Gui Abreu. De novo ali o Adiel. Passa o Barnes. Tentou a ligação e olha de novo para cortar a linha de passe ali o Soalisson. Belo passe. Mateuzinho Soalisson. Para fechar um lance perfeito do Fortaleza. Devia ter uma regra. O cara que rouba a bola ou dá o toco tem que ser acionado no ataque. Porque ele vai matar a bola. Ponto. Foi o que aconteceu. Adiel. 55-52, está parado o jogo. Ele levou sorte o Adiel, porque errou ali a bandeja. Falta do Davi. Levou sorte o Davi, né? Porque o Adiel errou a bandeja, né? Sim. Que ele é para fazer foul e cesta, né? Também. Vai para a linha de lance livre o Adiel. Primeiro lance livre convertido. Você que tá ligadinho na nossa transmissão, deixa o like, rapaziada, vamos espalhar amor. Falando o Pedro Bial aí, ó. Espalhando amor. E use filtro solar também. Eu ia também, falar né? Isso, mas eu ia falar, eu até abri aqui.
Muitos anos de convivência, Alexandre Marcelo. Pensamentos iguais. É. A gente se fala no olhar, é samba, hein? Porque aqui, manda sua mensagem, mas interage conosco, torce, tá tudo legal. Mas não seja azedo, viu? Tem gente azeda no mundo, é impressionante. Estão reclamando do quê? Não, tem um cidadão aqui que tá só... Mas não ajuda em nada, bicho. Chato. O jogo tá legal. Aproveite, desfrute. Tá parado o jogo, tem falta marcada. Nossa, que bolão do Mateuzinho. Soltou um passe picado ali pro Soalisson, e o Soalisson apontou pra ele. Olha aí o que o estagiário mandou no chat. Cara, tem que ir lá boa, no Instagram do NBB, porque o momento é lindo, né? O menininho no intervalo girando a bola com o Fred ali, o mascote do paulistano. Vão, passem pela rede social, pelo @NBB, porque a imagem é lindíssima, caso você não tenha visto. Olha, outra assistência do Mateuzinho, foi bem ali o Soalisson, se coloca de frente, tá cercado por dois, Pinheiro ameaçou agora sim para três no ar, nada feito, briga o Soalisson, tem falta marcada. Quarta falta do Soalisson. Quarta falta do Soalisson, já complica para a equipe do Fortaleza Basquete Serense, que é um cara que veio bem do banco para ajudar principalmente na defesa, né? Excedido o limite de faltas coletivas pela equipe do Fortaleza Basquete Serense, dois lances para o arremesso de lance livre ali, o Gui Abreu. Gui Abreu no jogo de hoje, 12 pontos. Uma em três do perímetro, 4 em 6 ali dentro do garrafão, um lance livre convertido. Segundo lance livre, primeiro lance livre dessa vez convertido, o segundo dele na partida. Aí o Gui Abreu. Respira fundo, se concentra, arremessa e erra. Mas deu mole a equipe do Fortaleza, o Pinheiro e o Soalisson bateram cabeça. Vem Adiel, faz infiltração, joga no alto, briga bem, aí não conseguiu ficar com ela. O Gui Abreu, a posse de bola da equipe do Fortaleza. E o Soalisson controlou bem, né? Porque o Adiel buscou o contato, o Soalisson deu dois passos atrás, já tem quatro faltas, olha aí. Posse de bola que favorece a equipe do Paulo, do Fortaleza, perdão. Tem o Guzmão agora em quadra. Primeira vez o Guzmão pisando em quadra pela equipe do Fortaleza. É o Mateuzinho. Guzmão tenta segurar ali o Barnes. Vem pro arremesso, no ar, não cai. Briga no alto ali o Guzmão. Melhor para o Anderson Barbosa. Esse é Adiel. Passa a meia quadra. Adiel na bandeja. Falta marcada. Fortaleza precisa encontrar um jeito de voltar o McLennan pro jogo. No volume de ataque. Tá bem encaixotado na defesa, o ataque parou. Sente muita falta do McLennan, ainda mais quando não tem o Ronald em quadra. E o paulistano tendo que buscar o Barnes. Na parcial veio muito bem com o Vitão com duas bolas de três, né? Então o Adiel tenta assumir o jogo, mas sem aproveitamento nesse momento. Então precisa voltar o Barnes ou trazer de volta o Vitão do banco, porque teve um momento muito bom. Cai a bola, lance livre convertido para a equipe do paulistano. E a vantagem fica nessa, né? 8, 10, cai para 5, 3. O parcial tá em 17-12 para a equipe do paulistano. Sabe que o McKellen, ele curte bastante o caranguejo. Toda quinta-feira lá em Fortaleza tem a noite do caranguejo. Presença certa do Dexter. É a noite do McKellen, então, né? Já virou a noite dele também. Davi, Mateuzinho, ele o Crescenzi, de novo Davi, recebe, arremessa para três no ar, não caiu, brigou no alto Guzmão, poste de bola com o Barnes. Transição rápida para a equipe do paulistano, faz o giro Barnes, descola o passe, vem para o arremesso, bola dentro, Adiel. Abre 10 pontos aqui para o paulistano. 62-52. Paulistano melhora no jogo porque volta a equilibrar os rebotes, né? Conseguiu 3 rebotes de ataque só nessa parcial, né? Então é um fundamento que dita muito o ritmo do jogo. McLaren, Guzmão, ele, o Adiel, deu mole, o Guzmão recuperou, estourou. Estourou os 24 segundos, erro na conta do Fortaleza. Desculpa.
conectou o jogo daqui para o Fortaleza de novo, né? Enquanto a gente vê o lance do Barnes, aí o giro para cima do Mateuzinho e o Adiel acompanhou bem a jogada. Deu para você o lance que estourou o tempo, a bola nas mãos do Guzmão. Adiel balançou para cima do Davi. Adiel no ar, não caiu. Pinheiro recorre, rebote. Sobra com Davi. Um minuto para o final desse terceiro período. Passa meia quadra ali o Mateuzinho. Movimentação do McLaren. Encarou a marcação, aí no McLaren, usando a cabeça para se desvencilhar do Barnes. Acelera, três em cima dele. E o contra-ataque vem. Crescenzi, Crescenzi na bandeja, bola dentro. Agora o McLaren tentou forçar uma jogada ali sozinho, acabou errando, né? Porque ninguém está assumindo o ataque, né? Então ele vai ter que puxar mesmo. E aí veio marcação tripla, ele bateu no caixote e ficou, né? Mateuzinho. Tem 10 segundos de tempo de bola no ataque. Mateuzinho queria a falta. A arbitragem vai marcar posse de bola para a equipe do Fortaleza com 5 segundos. Tem mudança na equipe do Paulistano. Volta o Buiú. Sai o Barnes. Mateuzinho. Belo bola. Passe, Guzmão! Não aproveita o Guzmão! Matheus Buiú. Controla a jogada, tem a marcação ali do Davi. Crescenzi bate para dentro, média distância, bola para dois! Para fechar o terceiro período com 14 de vantagem, 23 a 12 a parcial. 66 a 52 nessa última bola do Kevin Crescenzi. Vamos com os números desse terceiro período do jogo. Até o terceiro período a gente põe na tela para você pelos comentários do Bruno Lohans. Como eu disse, equilibrou os rebotes, são só 3 a menos, erra menos, 5 erros a menos, tem melhor aproveitamento e volume para 2 e 3 pontos. Aí vira a chave, né? Então 5 erros a menos, arrumou mais 3 rebotes ofensivos e tem melhores aproveitamentos, exceção feita aos lances livres. Repito, esticou agora no final, né? No 23 a 12. Paulistano foi melhor, bem melhor, mas é um belo jogo do Fortaleza Basquete Cearense, em que pese em todas as dificuldades, né? Jogo que não está resolvido, mas o Paulistano encaminhou bem nessa segunda metade de terceiro quarto e esticou para 14 agora, né? Principalmente porque parou o Dexter, né? O McLaren está encaixotado na defesa, né? Está jogando muita bola, mas está difícil para jogar para ele agora. O cara tá com um volume tão alto que se pegar, por exemplo, só o terceiro período, ele fosse tinha do período. 7 pontos, 7 em 7. Mas é um cara que precisa ser mais acionado. Se a gente olhar pro lado do Paulistano, por exemplo, o Vitão, 100%, 6 pontos. Ele e o Adiel, os que mais pontuaram pela equipe do Paulistano no terceiro período. Mas o McLaren fez 7. Mas o time em si não acompanhou. O Suárez com 2 pontos, o Davi com 3 só. Mas ninguém pouco, pontuou. Né? O Ronald foi preservado nesse momento, né? Porque tá desgastado também fisicamente. Já vai voltar, tem que voltar. E aí com o Ronald e com o Dexter, você cria aquele balanço entre perímetro, média distância e o garrafão. O jogo na área pintada com o principal pivô, né? Você consegue mexer um pouco mais a defesa, fica mais complicada a leitura, né? Tá difícil na bola de 3, né? Porque são só 5 em 18. 27,8% pro Carcalion. Isso daí dificulta, né? Melhora a defesa, a leitura defensiva da equipe do Paulistano. São 14, mas o jogo não está fechado ainda não. Bora lá pro quarto período. Recomeça o jogo para você que tá ligadinho aqui no YouTube. Arremessa para 3. Cai a bola do McLaren. Podemos dizer agora que no terceiro e no quarto período, por enquanto, McLaren é 100%. São 10 pontos nesse terceiro e no quarto período. O McLaren, 7 no terceiro período. É o Adiel.
Marcação do Mateuzinho. Bloqueio, caiu o Mateuzinho, queria falta, a arbitragem mandou seguir, Buiú para três, no ar não caiu, pega o Alex, Anderson, Adiel, encara a marcação do Mateuzinho, falta marcada. Mateuzinho tá reclamando ali com o André, André pedindo calma para ele, segunda falta do Mateuzinho no jogo. Faltando 9:18 para o final do quarto período. Você ligadinho aqui no nosso YouTube também. No YouTube e no TikTok do NBB. Daqui a pouquinho a gente vai dar mais uma passadinha nos outros jogos dessa noite de segunda-feira. Arremessa, Buiú. Bola já não saiu legal da mão dele. Posse de bola, volta com a equipe do Fortaleza. Intervalo de partida no Lineu de Moura. Pinheiros virou em 48 a 45 para cima do São José. Intervalo de jogo também lá no SESI em Pato Branco. Pato vence 46 a 29 sobre o Caxias. Davi. Balançou para cima da marcação. Davi, meia distância. Tem falta fora do lance. Falta de ataque. Posse de bola para a equipe do Paulistano. Terceira falta. Tava o Ronald ali na marcação. Acabou empurrando o Alex. Batalha de rebotes até aqui, são 27 rebotes pela equipe do Paulistano e 29 do Fortaleza. Buiú. Tentou ali o floater, a bola não caiu, recolhe mais um. O McLaren é para colocar na conta. Fortaleza chegou até 10 rebotes a mais, né? E o dobro nos rebotes ofensivos, né? Agora tá bem equilibrado. Falta do Crescenzi para cima do McLaren. É a primeira falta dele no jogo. E você que está curtindo o jogo, deixa o seu like. São 654 likes, 1.600 pessoas acompanhando o jogo. Tem muita gente que não deixou o like. É de graça, rapaziada. Não custa absolutamente nada. Não vai gastar o seu tempo. É rápido, fácil, indolor, enquanto o Fred está aí acompanhando o jogo. Fortaleza precisa botar o Ronald para jogar, né? Voltou para a quadra, pegou o foul de ataque, mas precisa alimentá-lo. Está na hora para desafogar um pouco o McLaren. O Mateuzinho já buscou, né? Falta do Anderson Barbosa. Pense assim, o McLaren tem 26 pontos em 37. Espetacular. Mas depois o Davi tem 9, o Mateuzinho e o Ronald tem 8. A discrepância na pontuação, né? Uma diferença muito grande entre o principal pontuador e os outros coadjuvantes, né? Então você precisa ter mais gente ajudando para o McLaren chegar nos últimos 5 minutos com perna para correr, né? Davi. Mateuzinho tentou arremesso, bola dentro. Boa bola. Cai a bola do Mateuzinho. Formado nas categorias de base. 5-0, hein? Aí, caiu pra 9, hein? Então. Eram 14, hein? Passou pro Flamengo, pro Vasco, Pato. E agora comandando aí a equipe do Fortaleza, o Mateuzinho. Gui Abreu, belo passe. Alex Edmans, sexta falta. Ligeiro demais ali o Alex Dória, hein? Belo lance do Alex Dória. Vai para a linha de lance livre. É um lance de bonificação. O Fred tá dançando aqui. Você vê ali na imagem. Ah, não para, não para. Queria a pilha do malandro, porque essa pilha é boa, viu? O homem não cansa, não. O DJ Japa coloca a música e o Fred vai ao delírio. É o Alex Dória na imagem para você. Números dele no jogo. Lance livre convertido. 9 para ele com 5 rebotes, 2 assistências, 1 bola roubada. Grande jogo do Alex. Falei, menos utilizado durante grande parte da temporada. Vem bem com a ausência do Brunão. Grande jogo. Tentou ali, brigou o Ronald. Último toque na bola foi do jogador do Paulistano. Coça a cabeça ali o Ronald, que não conseguiu ficar com esse rebote. Chamando o Pinheiro ali para jogar o Ronald. Passe com o McLaren. Falta, marcada a falta do Anderson Barbosa.
Quarta falta dele, hein? Quarta falta do Anderson. Que noite do Anderson, né? Porque assim, tá defendendo pra caramba. O McLaren tá num baita jogo. E ainda com todo esse esforço defensivo, o que o prejudica no ataque, porque ele tá muito desgastado. Chega a quatro faltas numa noite realmente de entrega total pra equipe do Anderson, né? Pega o McLaren mais um lance livre convertido. Vai para o segundo arremesso de lance livre também. Bola dentro. 10 pontos a vantagem. Vai brigando para diminuir essa vantagem a equipe do Fortaleza. O McLaren está perto do recorde dele, pessoal. Foi 31 pontos contra o Pato, dia 21 de novembro. Barnes para 2. Não caiu. Briga o Ronald. McLaren. Transição rápida. Ela escapou. Ele briga embaixo. Bola presa, posse de bola da equipe do Paulista. Como escapou, ele segurou ali a bola, travou ali o Vitão. Por isso, bola presa. Posse de bola para a equipe do Paulistano. Faltando 7 minutos e 5 para o final do quarto período. Vai o Barnes. Crescenzi, Vitão. Vai o Barnes. Descola o passe, Crescenzi! Bola dentro! Se movimentou bem ali o camisa 2, mais 2 pontos para a equipe do Paulistano, 71 a 59. Sobe a 12, tem falta do Vitão. Na troca, acabou cometendo a falta para cima do Pinheiro. Vitão chega na sua falta de número 4 também. Vitão 13 em 13, né? O que chutou, matou, né? Capitão do Paulistano, é um cara que tem que ser explorado, embora o Pinheiro esteja apagadíssimo no jogo com apenas 2 pontos e é o homem marcado pelo Vitão. Nesse momento pode tentar forçar o jogo. É ele que recebe, vai para cima justamente do Vitão. Passe atrás, Davi. Tenta a infiltração, usando a tabela. Lá no alto ela não caiu, impressionante. Ela chorou, rodou e saiu. 6:20 para o final do quarto período. Nate Barnes. Trabalha ali o Alex. Gui Abreu. Marcação é do Mateuzinho em cima dele. Ainda o Gui. Parado o jogo. Falta marcada. Mais uma falta do Mateuzinho. Chega a 4 faltas também no jogo. E agora aquele momento. Todo mundo vai ficando pendurado agora. Barnes. É o Gui Abreu. Carol McLaren, aparece o Barnes. Ele e o Mateuzinho. Mateuzinho tem que ficar só à distância. Balançou, Barnes vem para 3 no ar. Não caiu, Davi com ela. Mateuzinho já falou, olha, 4. Jogada número 4. Parede do Ronald, belo giro. Ronald pega o rebote e não converte. Impressionante. Vai o Barnes. Transição rápida, Gui Abreu livre, livre para 3 no ar, não caiu, brigou o Alex. Chegou o Mateuzinho, último toque na bola foi do Gui Abreu, a posse de bola da equipe do Fortaleza. Jogo brigado demais nesse quarto período, tá enroscado o quarto período. O Ronald tá indignado, falando, não vai dar uma falta, não é possível. O Ronald tem pelo menos 4 bolas embaixo ali, que ele normalmente faz e que hoje não caíram, né? 4 bolinhas dessa, a gente tá falando de 8 pontos, né? Opa, o Pinheiro aí. Boa noite, Pinheiro. Bem-vindo. Acharam o Pinheiro no meio do caminho aí e trouxeram. Deixou um lugar pra estacionar, tá difícil aqui. Dependendo do horário, é complicado estacionar no entorno. Mas veio guiando de Fortaleza, né? Meu Deus. Chegou só agora. Tá aí o Barnes. Pra 3. No ar não caiu. Davi.
Pega o rebote. Importante, hein? Transição, McLaren. Bola pra Dres Edwards! Que boca que eu tenho, hein? Espetacular a bola do McLaren! Cai a bola dele. McLaren chega agora a 31 pontos, é isso? Pra você de novo. Converteu a bola de muito longe, Edwards pra ele. 31 pontos, iguala o seu recorde pessoal. E agora, se fizer, tem a chance de ultrapassar o recorde pessoal. E tá bem marcado, hein? O Crescenzi invade o espaço de arremesso do McLaren antes dele pousar, antes dele voltar à quadra. Tá bem marcado. Tanto que a imagem nos mostra até que o Crescenzi tenta segurar o McLaren para que a queda não fosse pior. O que deixa claro o contato. O arremesso já tinha sido concluído, mas o McLaren não tinha voltado à quadra. Por isso a falta está bem marcada. 13 a 5. Acende tudo aí, meu amigo. Acende tudo que tem jogo, hein? Se tem. Pra você, enquanto a gente tá vendo aí os placares, né? Jogo pegado no Lineu de Moura. O Pinheiros vai vencendo o São José 48 a 45. E o Pato Basquete 48 a 31 para cima do Caxias. Tá todo mundo brigando por aquela 12ª vaga. Não que os 11 primeiros estejam garantidos, mas aquela 12ª vaga vai ser emocionante até a reta final. Enquanto a gente vê alguns lances deste quarto período. Tá um jogaço, hein? Mas tá faltando o seu likes. Quase 1.800 pessoas, 723 likes. Eu tenho certeza que você não deixou o seu like. Agora eu quero saber se você não deixou o seu like porque esqueceu. Ou porque não tá afim do jogo. Participe com a gente. Converteu o lance livre o McLaren, 32 pontos, recorde pessoal do McLaren no NBB. Tinha marcado 31 no jogo contra o Pato em novembro. Crescenzi, Nate Barnes, tem jogo, hein, rapaziada, tá aí o Vitão, não, aí não caiu, perde o 100% o Vitão no jogo. 71 a 66. Davi, Ronald, olha o McLaren, se livrou da marcação, McLaren, o aro não caiu, vem o Gui, e o Davi tá sozinho na marcação, Barnes, no alto, bola dentro! Cai a bola do Barnes, também tá quente demais no jogo. Tempo para o Rodoboy. O Davi tá falando sobre o posicionamento do braço que não tem a bola do Nate Barnes na bandeja, né? Mas acho que ele só abre, ele não avança, ó. Ele só abre, ele não impede o Davi de chegar até ele. Como o braço está flexionado, ele protege. Esse braço flexionado é esticado, ele impede o avanço do defensor. Avança o tal do cilindro. Aí seria o foul de ataque. Aí o Pinheiro. Ronald. Davi. Encarou a marcação, Davi vai daí, Davi queimou para três, no alvo, bola dentro! Bola para três pontos, vantagem de apenas 4, 3 e 40 no relógio. Tem jogo! Adiel, Gui, esse é Barnes. Adiel para dois no aro, não caiu o rebote do Swalisson. E veja que maluco é o jogo, o paulistano matou 7 bolas de 3 pontos no primeiro quarto, agora tem 10 em todo o restante do jogo. O Fortaleza, que estava mal na bola de 3 pontos, chegou a 9 com essa bola do Davi e já tem aproveitamento melhor. É incrível, olha o Davi. Gira, tenta encontrar espaço, tá marcado, apertado. E aí, Davi, bola com o Suárez, vai estourar, perdeu a bola. E vem o Davi, falta antidesportiva do Pinheiro. Falta antidesportiva do Pinheiro. Marcação do paulistano funcionou bem demais nesse lance. Embolou ali com o Davi, que ficou marcado no canto da quadra. Aí depois tem a desatenção do Suárez, né?
E aí a falta antidesportiva marcada porque a arbitragem considera que o Pinheiro em momento nenhum disputa a bola, apenas impede o avanço, o contra-ataque. Então por isso, para não beneficiar o infrator com uma falta apenas de lateral, ela é punida com dois lances e bola para o paulistano no momento fundamental do jogo, né? E o Gui sabe da importância, acertou o primeiro lance livre e o segundo lance livre também convertido. 75-69. O Gustavinho já tá de pé, irmão. Ninguém senta mais não lá no canto lá. É, o jogaço. Já tá no corner, né? Se cair a bola ali, ele arremessa. E mas mata, tá perto, né, da zona morta, então. E mata. Barnes, belo passe, Dória! Ai, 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 ai. Ai, tem pôster pro Soalisson desembarcando em Fortaleza. Que pôster do Dória, na do Alex Dória. Não. Na cabeça não. Aí tem que botar um capacete. Posse de bola, sai com Fortaleza. Repito, grande jogo do Dória, aproveitando a oportunidade, minutos que não teve até aqui na temporada, hein? Piquenrol clássico, né? Pelo meio. Oh, e toma! Bum. Toma! E aquilo, né? O Soares só tem 4 faltas, né? Se ele vai pra parar mesmo, comete a quinta falta. Ia tomar falta e sexta, viu? Então, olha o McLanahan. McLanahan, briga no alto. Ele fica com ela. No alto, não caiu. Foi bem o Alex Dória. Vem aqui pelo paulistano. Alex Dória tentou travar ali. Falta marcada, falta embaixo. É a terceira falta do Davi. Já estourou o limite de faltas. Os dois times já estouraram o limite de faltas. Só um ponto aqui também que devemos enaltecer: o preparo físico dos jogadores do Fortaleza Basquete Cearense. McLanahan está na quadra praticamente 36 minutos em menos de 38 disputados. Para que se tenha ideia. Ó, o Bruno está querendo aparecer na foto. Então está jogando, correndo o tempo inteiro. Errou esse arremesso agora no final, no último ataque, é verdade. São 30 para o Pinheiro, 31 para o Mateuzinho, 32 para o Davi. Todo mundo muito tempo em quadra e correndo, né? Muito, né? Entregando muito, né? Performando bem, né? O cara que está mais tempo na quadra pela equipe do paulistano é o Barnes, 31 minutos. É, para você ver o tamanho da diferença, né? Meio quarto a mais o McLanahan está em quadra pela equipe do Fortaleza no comparativo com o Barnes. Ataque do jogo pro Fortaleza. Davi pro Ronald. Vem, Ronald. Vem, Ronaldinho. Mas sexta e falta. Falei que o outro ataque era importante. Foi foul e sexta de 3. Agora falei que era a bola do jogo. Foul e sexta de novo. Tem que matar o lance livre, o Ronald. 2 em 2 pra ele no jogo. Chegar a 10. Duplo-duplo do Ronald, né? Belo jogo. 10 pontos, 10 rebotes. 4 deles no ataque. Tá parado o jogo neste momento aqui no ginásio Antônio Prado Júnior. Enquanto o Pedro Bial tá aí acompanhando o jogo, vem prestigiar o time do irmão. E você participa com a gente, mas deixa o like e deixa com vontade nessa reta final pra gente dar aquele sprint na chegada. Tá faltando o seu like, tá? Você deixar aqui a sua participação registrada. É o ingresso que a gente pede. É o ingresso que a gente pede. Ah, vamos ouvir o banco, é isso? Tentar ouvir o banco da equipe do Fortaleza. Quando o Barnes estiver lá pra... O Barnes estiver pra jogar esse pick and roll, o Barnes estiver pra jogar esse pick pra frente pra roubar essa bola. Short roll. Isso! Ele vai dar bola no short roll. E vocês dois do lado, dá uma ajudinha. Deixa o chute lá da zona morta. Exatamente, uma ajudinha. Tá bom? O último homem vai tentar... Bora para os últimos 2 minutos e 6. De um lado o Espiga ali, não precisou nem de prancheta nem nada. É mais o Gogó. E do outro lado já o Demetrios puxando a prancheta para essa reta final de quarto período.
para o lance livre, o Ronald. Lance livre curto do Ronald, não caiu a bola. 7 pontos a diferença. É agora, para o Paulistano pode ser o lance decisivo, tem que fechar a defesa aqui para o Fortaleza. Está aí o Barnes e McLanahan. Ronald chega na marcação, cobertura do McLanahan, bola com o Adiel, aqui fez o corte. É defiltração, 4, 3, vai estourar, 2, 1, arremesso, bola curta, Ronald fica com ela. Tem jogo. É agora, precisa demais agora a equipe do Fortaleza. Trabalha aqui o Davi, parede, arremesso, vem para 3, falta marcada, terá 3 lances livres o Davi Rossi. Tirou no cartão, né? Rapaz, Demetrius ficou bravo agora, hein? Ah, mas tem que ficar, ficou, né? Ficou bem brabo, hein? Não sai nesse chute, né? Não sai avançando no chute. Sai pra botar sombra. Sai pra tirar a visão do Davi, mas não avançando. Agora o Davi Rosseto. Davi Rosseto, na noite de hoje, tem 12 pontos. De 16 em 22 para o Fortaleza Basquete Cearense, né? São 6 pontos pelo caminho, no único arremesso que o jogo lhe oferece, parado e sem marcação, né? Convertido do Davi. O jogo está em 6 pontos agora. Tá, os números de lance livres na tela para você. Acertou o segundo, o Davi. Errou o primeiro. Arremessou 3 vezes, acertou 2, errou. Adiel, Barnes. 5 pontos a diferença. De novo, aquilo, ó. A Fortaleza tem que funcionar agora, né? Para fazer o trocado. Ih, rapaz, o Barnes acabou perdendo. McLanahan, o passe posicionado no Davi, vem bola para 3! Bola para 3 pontos do Fortaleza! A vantagem cai a 2. A parcial tá o dobro para a equipe do Fortaleza. 24 a 12, rapaziada. E dissemos, né, no começo do quarto período. São 14 e não está resolvido, né? Agora são 2. Com bola para o Paulistano, 57. São 3 posses praticamente ainda, né? Levando a seleção brasileira. Então, pensando na sequência do Paulistano, vamos centralizar mais o bloqueio. I'll look for you in the handoff. Okay. Because now they are worried about me. Okay. Hey, se em algum momento o Davi ficar num poste baixo, o que vocês têm que ficar com o Gui? Em algum momento ele fizer linha, Barnes, linha, dobramos Barnes, e bola pra fora. Desculpa. Barnes Adiel, Barnes Adiel. Pessoal pensando que o jogo tava decidido. Não, tá definido, aquela coisa toda. Isso aqui se chama basquete. Quanto depois que a tabela iluminar, se tiver um lance ainda, a bola aí estiver já no caminho, tem que esperar ainda. Tem muito jogo ainda pela frente. 50 segundos, Barnes. Gui Abreu balançou, vem o Gui pro Vitão. Vitão, bola dentro. Agora vai pra troca a equipe do Fortaleza. Entra o Mateuzinho, sai o Suálisson. Feijãozinho com arroz, né? Na calma, na segurança, bolão do Gui. Terceira assistência dele para 15 pontos, com 4 rebotes também, uma bola roubada, 17 de eficiência.
Davi, Davi, infiltração, joga no Aldo. Falta marcada por papai. Muito pouco se essa bola cai, hein? Papai, o Davi já tem 17 no jogo, com 7 rebotes, 5 assistências, hein, senhores? Que jogo. Impressionante. No último período, são 8 pontos pro Davi Rosseto, dos 24 do Carcalaio, e ele chuta 2, né? Chamou. Falei que o McLennan precisava de alguém para vir junto, para tentar desafogar um pouco essa pressão. A marcação chegou a ser tripla no McLennan. O Davi chegou, né? Falou, dá aqui, pode dar. Linha de lance livre para o Davi. Atenção. Acertou o primeiro lance. 80-77. Aí o Mateuzinho senta de novo. Por quê? Porque tem a defesa. E o Soares já está posicionado aqui no meio da quadra. Davi converte também. Vantagem de 2. 36 segundos no relógio. A defesa para descer para o ataque para ganhar o jogo ou empatar. Se o Paulistano matar a bola, acabou o jogo. Tá aí o Barnes. Ele e McLennan. Troca todo mundo. Ataque. Troca todo mundo no Fortaleza, na defesa. Vai rodando, Vitão tá por ali. Barnes, vem bola para 3 no ar. Não caiu a bola do Davi. A bola é do Davi, atenção. Davi faz a jogada, passa o Ronald. Vem Soalisson. Bola caiu no Soalisson, faz infiltração, tenta o passe pro Ronald, salvou. A bola fica brigada, perde. É fim de jogo, Antônio Prado Júnior. E deu Paulistano. Que jogo é esse, senhoras e senhores? 80 para o Paulistano, 78 para o Fortaleza. Na última bola, caiu na mão do Soalisson, tentou o Ronald, nada deu certo. Foi pra conta, vitória sofrida, suada da equipe do Paulistano. Vitória importante e mais difícil do que muitos imaginavam. Num jogaço, né? Num baita jogo e por isso tão espetacular, tão legal. Grande jogo. Recuperação brilhante do Fortaleza Basquete Cearense. Foram 12 pontos tirados só no último período, dos 14 que iniciou. E a infelicidade na última bola, né? Quando vai pra última bola... Só resta lamentar, porque foi um jogaço de bola, diante de todas as dificuldades, grande jogo do Fortaleza Basquete Cearense, e a lição para o paulistano que quase deixou escapar de novo, contra o Corinthians foi embora, hoje conseguiu segurar na unha, conseguiu segurar no finalzinho ali o jogo, para uma vitória importantíssima. A gente está esperando a saída dos atletas agora, no fim do jogo. Como o Paulo é muito melhor, né? Tá vendo aí o Demetrio. Pinheiro tá voltando porque já tinha ido pro vestiário. É que tem muito campeonato ainda pela frente, né? Mostrou um grande jogo aqui no Fortaleza Basquete Cearense. Grande jogo. A dor é maior, inclusive, porque o desempenho foi muito legal, né? Tirar 12 no último período dói ainda mais. Mas tem que servir de combustível, né? Porque, poxa, o jogo foi bem jogado, foi pegado. Foi firme o tempo inteiro. Com desfalques, com rotação mais curta, com o Guzmão, que estava disponível e praticamente não ficou em quadra. Quer dizer, jogou com 8-9 no máximo ali, né? Então jogou e jogou firme. Agora sim, os atletas do Fortaleza começam também a deixar a quadra neste momento, né? O Davi tá ali batendo um abraço papo do Bial, né? Espiga no McLennan e do Bial no Davi, né? Que legal. Vai chegar para falar com a gente ali com ali o Tô McLennan. Aqui. Isso aí, Dexter. Yeah. Dexter, you made it your personal best, 32 points. Yeah. Congratulations for this, but wasn't enough to win. What didn't work tonight for you guys? But we just wanted to come out, just play good team basketball, on Saturday we played a good game against St. Paulo for 2 quarters, and then, the third and fourth quarter, we didn't have a good game, so we wanted to come out tonight and, try to have a good game, and, we just came up, short, but, we'll take this loss, and we'll go back home, try to get a win.
Ok, thank you, man. Yeah, thank you. Congratulations. Eu perguntei o que não funcionou, dei parabéns, né, pela pontuação dele, 32 pontos. Que enfrentaram uma grande equipe, não tinham feito um bom jogo, né, feito um bom jogo contra o São Paulo. Também fizeram um bom jogo com altos e baixos aqui. Agora voltar para casa e arrumar as coisas. Aproveitar e falar com o Alex aqui, ó, que o Bruno elogiou bastante o Alex, falou que aproveitou muito o tempo que você teve de quadra hoje e ajudou a sua equipe a conquistar essa vitória. Queria que você falasse da sua atuação primeiro. Que você 12 achou? Pontos com 8 rebotes. 12 e 8, né? 12 pontos com 8 rebotes. Uma boa marca, né, Alex? Uhum. Graças a Deus aí tive a oportunidade de poder ajudar meu time. Já fazia alguns jogos que eu não estava tendo muita oportunidade. Então, como jogador, você tem que sempre continuar treinando, continuar pronto mentalmente, que não é fácil, mas eu continuei focado e quando tava com fome de jogo, né? Você ficar tanto tempo fora da quadra, a hora que você entra na quadra você quer fazer de tudo e graças a Deus conseguimos ganhar essa vitória aí. É um exercício de paciência, né? E controlar a ansiedade, né, Alex? Sim, é uma parte que as outras pessoas não conhecem muito, não veem esse lado, né? Mas é bem difícil quando você tem fases assim que você não entra, não joga, você manter esse foco, é outro tipo de trabalho que a gente tem que fazer como atleta. Mas aí, por que você acha que você não estava tendo tanta oportunidade? Você sentia que não era um bom momento para você mesmo? Ah, eu não sei, já não vou poder falar também, mas tem que estar pronto e graças a Deus tive essa oportunidade, agradeço a comissão por ter me dado e continuar nessa pegada. Legal. Bom, parabéns. No início do jogo, falando com o Demetrius, ele falou assim, tem a questão de favoritismo, né? Pela campanha que vocês estão fazendo e pela campanha que o Fortaleza está fazendo. Até brinquei com ele, favoritismo até a bola subir, depois que sobe, tudo se muda. E a gente viu isso, né? Quartos muito bons de vocês, mas muito próximo. Tanto que acabou com 2 pontos e quase, né, teve um empate aí do Fortaleza. Eu acho que o NBB é um campeonato assim, que todos os jogos você pode ou perder ou ganhar. É um campeonato bem equilibrado. Se você não entrar os 40 minutos focado, você vai ter um jogo pau a pau e que vai ser decidido em detalhes, como foi esse jogo aí no final. Mas é isso. Todos os jogos, se você não entrar com os 40 minutos de foco total, vai ser um jogo assim. Legal. Tá aqui o tatuado de um lado só, o Alex Dória falando com a gente. Tem um braço inteiro para fechar, Alex. Vou fazer isso aqui também, você vai ver. Beleza, beleza. Valeu, valeu. Tá aí então, vitória do Paulistano por 2 pontos, Gerson. Jogo sensacional. Obrigado, hein? Aquele abraço. É isso, foi um jogo de segunda-feira, mas o jogo foi de primeira, um jogaço. Essa foi boa também. Você gostou? Essa eu gostei. Essa foi boa, pensei agora, hein? Correndo riscos, mas foi boa. Ó, tá aí os números na tela pra você, agradecendo as reportagens do Ale Oliveira. 80 para o Paulistano, 78 para a equipe do Fortaleza Basquete Cearense. O time do Fortaleza acabou errando mais, inclusive nessa última bola, né? Acabou perdendo com 15-8 em pontos. E a gente dá uma olhada nos rebotes. Inclusive, o time do Fortaleza venceu nos rebotes, né? 42-33 essa batalha de rebotes. Estava equilibrado até o último período, né? E no último período, realmente, o Carcalain jogou muita bola, né? Lembrando, entrou com 14 atrás, tirou 12, né? Então, isso daqui acabou fazendo diferença e termina com impressionantes 41% para 3 pontos. De novo, vamos lembrar, o Paulistano matou 7 bolas de 3 pontos no primeiro quarto. Depois, em todo o restante do jogo, apenas 3. E o Fortaleza Basquete Cearense, que não estava bem, conseguiu no segundo tempo um aproveitamento espetacular na bola de três, principalmente com o Davi, e aí termina ainda com um bom aproveitamento. Jogaço de bola. Jogo que vai para a última bola, você tem que dar parabéns aos dois times, porque foi um jogo disputado, foi um jogo pegado. Mas o Paulistano teve mais sorte que juízo hoje, diante de um primeiro período espetacular e depois tudo o que aconteceu até o final do jogo. Jogaço de bola, mantendo a tradição. Sempre que o Fortaleza vem ao Antônio Prado, joga duro, joga lá para o finalzinho, já ganhou muitas vezes e hoje ficou por 2 pelo caminho. Jogaço de bola. E dando uma olhada por outro lado, né? O time do, claro, o Paulistano volta a vencer no campeonato, volta a vencer jogando em casa, vitória para lá de importante. E para a equipe do Fortaleza dá um alento pro torcedor, né? Porque mostra que o time realmente mostrou muito brio para correr atrás, buscar e quase venceu o jogo e foi realmente um jogo impressionante. Inclusive, nos próximos jogos das equipes, a equipe do Paulistano volta à quadra contra o Unifacisa já no dia 9. Quinta, né? Quinta-feira. Também conhecido como quinta-feira. Já o Fortaleza Basquete Cearense vai ter uma folga. Dia 14, joga no dia 14 em casa, mas aí encara o líder da competição e pega o time do Franca. Não é parada das mais fáceis. E depois tem o Rio Claro também jogando em casa.
mas o time segue brigando ali na parte de cima da tabela, pela parte de baixo da tabela, tentando ali, quem sabe, buscar uma vaga entre os 12. Ó, dá uma olhada pra você como é que tá o jogo lá no Lineu de Moura. Tá empatado, viu? Tá empatado, 69 a 69 entre São José e equipe do Pinheiros. O jogo tá rolando, tá no quarto período. Também no quarto período, a equipe do Pato está vencendo o Caxias, 68 a 53. No momento que a equipe do Pinheiros passa à frente, 71 a 69 nos números. Só para a gente chamar aqui as nossas redes sociais, para a gente pagar as nossas redes sociais, está aí na tela para você, YouTube/NBBOficial, Instagram e Twitter, @NBB, no TikTok, @NBBOficial. Ô Bruno Hans, sempre um prazer, hein? Grande abraço, até a próxima. Tamo junto, valeu, um abraço a todos. Agradecendo os comentários do Bruno Lohance, as reportagens do Ale Oliveira, Marcos Silveira aqui na produção, o Vinícius, Valdemar, toda a equipe presente aqui no ginásio Antônio Prado Júnior. Grande abraço a todos, boa noite, até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.